De pé, porque o espetáculo começou diretamente do Allianz Parque. A Barra Funda vai tremer hoje, dia de Juninho contra Vitor Lô, Vitor Lô contra Juninho, é o grande duelo, a grande decisão do Super Clássico Desimpedidos 2021. Daqui a pouco você acompanha todas as emoções ao vivo aqui no canal, narração de Henrique Pedrotti, Chico Cunha, a voz do Hexa, hoje é no Gogó de Ouro, mas evidentemente que não estou aqui sozinho, estou com ele, meu grande amigo jornalista formado pela Pontifícia Universidade Católica, que está muito animado para a partida de hoje, o Birajara Iglesias. Fala, Bira! Fala, Chikungunya, muito bom estar aqui mais uma vez, mais uma transmissão no Desimpedidos, dessa vez final do Superclássico. Tô animado, tamo no Allianz Parque, olha onde a gente chegou, Chikungunya. Enfim, quero ver aí quem vai sair melhor, né? Com time certeza. Juninho ou time Vitor Lô? Muito bem. Você tem alguma aposta que você falaria, ah, acho que vai dar Juninho, acho que vai dar Vitor Lô? Você falaria que quem levaria a grande partida de hoje? Cara, eu diria que a partida de hoje quem leva vai ser o time do Juninho. Essa é a minha aposta, porque é o time que tem um jogador profissional, que é o próprio Juninho Manella, que acertou essa semana com o Londrina para jogar a Série B. Então, acho que isso é na frente, né? É verdade. O Juninho, que foi anunciado ontem, né? Pela equipe do Londrina, vai jogar o Campeonato Paranaense, Série B, pelo Londrina. Daqui a pouco você acompanha todas as emoções aqui no canal, tá certo? Lembrando que aqui o Super Clássico Desimpedidos 2021 está seguindo todos os protocolos de segurança para que a gente tenha a partida mais segura possível. E você, Bira, já tomou vacina? Já tomei vacina. Tô louco para tomar minha terceira dose. Muito bem. Você aí também na sua casa, tome a sua segunda dose. A dose reforço, tá bom? Para que a gente possa voltar para a normalidade o mais rápido possível. Daqui a pouco a bola rola aqui no Allianz Parque, já que a gente falou dos protocolos de segurança. Vamos então agora falar dos protocolos da informação. Bora apresentar então as nossas duas repórteres da partida de hoje. Fala, Marília Galvão, tudo bem contigo, Marilinha? Fala, Chico! Muito boa tarde pra você, pro Birinha, pra todo mundo que nos acompanha. Chegou o dia, gente, chegou. Hoje saberemos quem vai levar essa taça aqui maravilhosa do Super Clássico Desimpedidos 2021. Tô aqui com a Bibi, com essa galera aqui maravilhosa. Eu não tô entendendo nada. Porque a gente tem muitas coisas pra revelar agora pro pessoal aí de casa. Não é?
E é o seguinte, exatamente o que eu falou, mas acho que pelo que eu entendi aqui primeiro, tem o VT da escolha do time do Fred. Bora lá assistir. Vamos então. Botar então o VT. Bota aí. Salve, galera do Super Clássico, vocês vão descobrir agora pra qual time isso eu vou jogar. Vai apresentar então, aí pro grande público o que aconteceu, né? O Fred vai revelar agora qual time ele vai jogar aqui no Allianz Parque. Por isso, Vitor Lô e Juninho fizeram um desafio. Tá vendo ali, ó? Essas 9 placas ali dispostas no gol, eles chutaram e cada placa tinha uma numeração. É uma numeração atrás. Onde eles acertassem, né, a gente iria somar todos os pontos e quem somasse mais pontos, o Fred defenderia o time. Aí você se pergunta aí na sua casa, Chico, mas você já sabe disso, né, da numeração que tá aí? Não, eu não sei. Fala aí, Pira, você sabe? Não sei, não faço a menor ideia. Então, a gente não faz a menor ideia. A única pessoa que sabe é Paulo Piruquetes, nosso querido diretor. Paulo Piruquetes é o único ser humano na face da Terra que sabe a numeração que está ali atrás. Então aí, os nossos jogadores acertaram as placas, né? E conseguiram uma certa numeração. E aí você se pergunta aí na sua casa, será que deu Vitor Lô? Será que deu Juninho? Quem será que deu? Quem será que conseguiu somar mais pontos para ter Fred Desimpedidos na sua equipe hoje aqui no Allianz Parque? Ó, todo mundo apreensivo, realmente o pessoal aí não se aguentando. E agora a gente vai descobrir, bora descer lá pro gramado. É isso aí mesmo, galera. Chegou a hora de vocês descobrirem. O Fred está chamando ali os respectivos capitães, que ele não sabe qual que ele vai ficar. Mas antes, chega aí Juninho. Ô, Juninho, tá por favor, Juninho. Está muito focado. Focado, o cara quer ganhar. Ó, mas antes, segura a emoção, telespectador, porque antes, quem vai escolher aqui são os goleiros. E é o seguinte, o Gui que tem essa moral, porque ele tomou menos gols. Zero. Tomou zero, o cara é a máquina. E a gente quer saber qual é o time que você vai ficar. Vai fazer um suspense, vai mostrar logo? Eu defini meu time, foi pelos jogadores que tava mais pelo nível que eu achava, né? Eu escolhi o time do... Tchararara, tchan, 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 tchan. Seu trouxa. Ah, na nossa conversa não vale de nada, né? Demorou, chato. O Vitor Lô tentou, mas ele não conseguiu. Foi o único que escolheu o Juninho mesmo, né, amiga? Clima, hein? Ah, o Jucanália também escolheu o Juninho. E agora, Gui 12, né? Chega mais aqui, ó, Juninho. Você foi escolhido, fica aí do lado do Gui. E agora, Alicate ficou com o time do Vitor Lô. Tá felizão, gostou? Felizão, mano. Já tem comemoração já quando ele fizer gol. Beleza, beleza. Tá escolhido então. Agora vamos pro momento muito esperado. Chegou que é pra hora. Saber... Qual será o time do nosso adulto Fred? Eu não sei, Bianca não sabe, nem o próprio Fred sabe. Fredão, chegou a hora, vamos lá? Chegou a hora. Bom, do papai Fred hoje. Papai Fred, muito bem. Hoje papai Fred. Bom, mano, tô nervosinho, nada a ver, velho. É bom que deu um negócio. Já fui capitão 2 vezes no Super Clássico. Joguei no passado o time do Juninho. Joguei junto com o Vitor Lô, então chegou a hora de revelar. Mano, juro por Deus, juro por tudo, meu filho, eu não sei, não faço ideia, eu me troquei no escuro, eu não sei se eu vejo primeiro. Tá de olho, eu sou muito azarado. Pode abrir! Eu encanto ele! Eu não sabia que time que o Fred ia jogar, aí eu tive que deixar a 12 pra ele, porque eu não sabia o time, aí eu falei, então eu vou com a 66, porque é 6 mais 6 é 12. E aí, Vitor Lô, já pensou agora num esquema tático com o Fred no seu time? Eu já tava contando com ele já. Tudo bem que se o Rariel viesse, ele ia jogar no lugar do Fred, mas Fred seria a nossa melhor peça, então vamos brocar. Vamos pra cima, vamos pra cima. Tô empolgado, vou me trocar. Agora sim, vai trocar. É isso, então, galera, acabou. Agora sim os times completos, né? Completos. Bonitinho, não chegou falta a hora, mais então. Nada. Chegou a hora do jogo, vai pra cabine, hein, galera. Vai daí, Chico. Muito bem, olha só que beleza. Então, olha só. Uma surpresa, hein? Eu não imaginava que isso poderia acontecer. Mentira, imaginava, obviamente, porque né, tem 50% de chance de cada um. Mas então, nosso querido Fred vai jogar aí na equipe de Vitor Lô, o Gui
né, escolheu defender, né, o gol da equipe de Juninho, e Alicate vai para o gol da equipe de Vitor Lou. E você pode participar aqui da nossa transmissão utilizando a hashtag SCL2021. Manda lá seu comentário, pô, seu questionamento, suas dicas, foto, vídeo, tudo que quiser, assistindo aqui o Super Clássico, né, Birão? Exatamente, eu vou estar de olho durante a transmissão e vou falar os melhores comentários aí que interagirem com a gente. Muito bem, Bira. Você tá sempre de parabéns. Inclusive, quantos anos você fez? Eu fiz 26 anos. 26 anos. Meio acabado, rodou, né? Sem óleo, né, Bira? Rodei sem óleo. Muito bem, mas não tem problema. Tá bom, Bira? Mas, ó, quem também está de parabéns neste ano é o Graac. O Graac completa 30 anos em 2021 e nada melhor do que você dar um mega presente fazendo a sua doação. O Graac é parceiro aqui do Desimpedidos de vários eventos, da Supercopa, do Superclássico, Supercopa das Minas. Então, poxa vida, ajude o Graac, tá certo? Essa instituição muito maneira que faz um lindo trabalho, né, com crianças e adolescentes no combate ao câncer infantil. Para doar é super simples, basta você pegar o seu celular e apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela. Apontou, pronto, faz a sua doação de qualquer valor, né, Ubirajara? Exatamente, de qualquer valor, e é muito simples, rapaziada, só colocar ali a câmera do seu celular no QR Code, que, mano, vai direto ali pro PayPal e aí você consegue fazer a sua doação. Com certeza, né? No último amistoso, inclusive, você fez a sua doação muito isso, bem, 10 mil querido reais. Ubirajara. É verdade, você é zica, pô, parabéns. Tamo tá junto. Certo? Então, ó, ajude o Graac e quebre tudo, tá certo? Birão, você já falou, né, que você tá aqui, né, pensando, pô, acho que vai dar Juninho. Você não apostou assim todas as suas fichas, né, no glorioso Vitor Lô, mas por qual motivo você diz isso? Cara, eu acho que o Juninho é o melhor jogador do YouTube, vou dar meu braço a torcer aqui, e acho que o Juninho é o jogador mais completo, é quem decide superclássicos, né? Se ano passado ele não decidiu, mas o time dele decidiu no anterior, ele fez gol no último minuto, então a gente não espera nada mais do que decisão com o Juninho Manela. E agora que ele assinou contrato profissional, tudo mais, vai jogar a Série B, cara, vai ficar puxado. Então eu espero que ele vá tentar mostrar aí pro time do Londrina que ele vai querer fazer gol, entendeu? Juninho Manela ou Juninho Panela? Panela, né? Panela? Panela. Ah, então eu tô amigão. Com um gancho aqui incrível pra falar. Ah, garoto! Olha só, aqui no Desimpedidos, né, tá rolando o quê, o quê, o quê? O A Panela FC, este fantasy game maravilhoso, né, onde você pode quebrar tudo, tá certo? Montar o seu time do coração aqui do Superclássico antes da partida começar. É só você baixar o A Panela, montar o seu time com todos os youtubers, que você fala assim, poxa vida, eles vão arrebentar a boca do balão, vai ser muito incrível hoje. Você monta lá o seu time e concorre a diversos prêmios. Nos amistosos, né, quem mandou melhor tá aqui no Allianz Parque assistindo a partida, assistindo aqui ao Superclássico Desimpedidos. E quem mandar melhor hoje, leva um prêmio de 10 mil reais by Centauro. Então, ó, não perde tempo, tá bom? Já baixa o A Panela FC agora, monta o seu time, que, poxa vida, imagina levar 10 mil reais by Centauro. Maravilhoso. Imagina só. Que isso, imagina até eu só. Quero. Que isso, ó, o melhor leva 10 mil reais by Centauro, sem contar que também ali os 10 primeiros levam muitas coisas, como camisetas do seu time do coração, camisas autografadas, vouchers by Centauro, prêmios exclusivos Desimpedidos, entre muitos outros prêmios. Tá certo? Então, não perca essa oportunidade. É o A Panela FC. Baixe o seu time e arrebente. Tá certo, Birão? Já montou seu time? Tá certo, já montei meu time. Vitor Lô tá no meu time, apesar de também coloquei o Juninho. Enfim, Chico, tô preparado pra esse jogo, inclusive, meu, Allianz Parque, velho. Eu tô muito feliz de estar aqui no Allianz, cara. Eu e você comentando com o Allianz Parque aqui atrás, cara. Que é isso? Que nível que o Superclássico Desimpedido chegou, hein? Vamos mostrar então, poxa vida. Vamos mostrar, pode colocar aí então na nossa tela. Olha só que beleza. O Birajara está Olha feliz. Isso. Você vê imagens aéreas de Leandro Dronizete. Olha só, sobrevoando aqui o Allianz Parque. A Turiaçu vai tremer hoje. Hoje a Turiaçu tá vai tremer, velho. A Turiaçu vai tremer hoje, porque assim, né, pra explicar pro pessoal, o Juninho já conquistou 3 superclássicos. Exatamente. E ocorreram 3 superclássicos aqui no Desimpedidos. Pois é. Ele venceu os 3 como capitão. Porém, Vitor Lô também venceu 3 superclássicos, mas nunca como capitão. É a primeira vez que ele está sendo capitão aqui do evento, Bira. E eu tinha falado, né, que o Juninho decidiu, não o do ano passado, o outro,
Vitor Lô que decidiu o do ano passado, com 3 gols, fez um hat-trick pelo time do Juninho. Um hat-trick? Hat-trick. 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 Um hat-trick. Hat-trick. 3 gols, né? 3 gols, exatamente. Foram 3 gols na partida e uma atuação muito boa. Então, cara, vai ter tudo para ser uma boa partida, rivalidade aflorada. Muito bem, e você aí também na sua casa pode comentar, tá bom? Será que Juninho vai conseguir jogar sem Vitor Lô? Porque eles sempre jogaram juntos, né? Enquanto você vê a lua, olha só a lua, olha a lua, que beleza. Será que o rabo de Fred está voltado para a lua, né? Porque o rabo de Fred, se estiver voltado para a lua, vai abençoar o quê? O time de Vitor Lô. Pois é, né? E aí quebra um tabu aí. Com certeza. De Juninho Manela e perder. O Fred sonha e sonha. Como a gente já disse, o Fred é proprietário da felicidade mundial. Ele é proprietário, né? Ele comprou toda a felicidade do mundo. Será que ele vai tirar a felicidade lá de Londrina? Será que ele vai tirar lá de Londrina? Que tá florada também essa então, felicidade, hein? Tá muito aflorada. Nossa. Porque Juninho vem entusiasmado, você já falou isso. Pois né? É. É jogador o quê? Jogador profissional. Profissional. Agora. Vai querer mostrar serviço, inclusive. Vai porque querer. Assim, ó, o Juninho sempre corresponde muito bem quando tem pressão em cima dele. Quando tá todo mundo lá xingando o Juninho vai lá e arregaça. Anunciado no Londrina, página do Londrina. Tomou uns hate lá, tá vindo nervoso pra vir agora fazer gol e mostrar, ei, Londrina, vem com nós que tá em casa. É verdade. E ó, pra você aí que gosta também de informação, informação climática. Está um calor aqui em São Paulo, pra você que não é de São Paulo, né? É de outra região aqui do Brasil. Eu estou suando horrores, barbaridade o que eu estou suando. Você também tá suando? Não, eu tô suando demais. Eu espero que não comece a aparecer pizza aqui durante a transmissão. Muito bem. Eu vou ficar constrangido. Grande Ubirajara Iglesias, estou aqui com as minhas testas suadas. Testas né? suadas. As minhas testas suadas. As suas testas estão suadas também? Estão suadas, pingando. Vejo também suor escorrendo da sua bochecha. Muito obrigado, Bira. Bacana. Inclusive, isso é bom também para falar. Por quê? Por que a gente tá assim? Porque estamos num mix aqui de ansiedade, né? E calor. Exato. Porque o Super Clássico Desimpedido, né? A gente sempre fica falando assim, será que o Juninho é realmente esse senhor Super Clássico? Será que ele vai vencer de novo? A 4ª edição, ele vai vencer de novo? Porque o Super Clássico tem desde 2018, né? 2018, Juninho contra Fred, deu Juninho. Pois é. 2019... né? Juninho contra Fred, né? Revanche, deu Juninho de novo. Ano passado, Juninho contra Lucaneta, deu Juninho. E agora, Juninho e Vitor Lô. Meu Deus do céu, Pedro. Não, pois é. E ano passado, o Juninho, cara, foi muito aquém também, né? Na hora da decisão, na hora da final, quem brilhou foi o Vitor Lô. Então, cara, vai ser um jogaço. Eu ainda coloco minhas expectativas, assim, minhas fichas, eu aposto no Juninho, cara. Muito bem, Bira. Olha só que beleza. Você vê imagens aí de São Paulo. Alô, comandante Apilto, a barbaridade. Olha Bota só. Na tela. São imagens muito bonitas aqui de São Paulo. Um dia lindo, maravilhoso. Muito bem, vamos agora de Bianca Santos. Vai daí, Bianquinha. Seguinte, pessoal, chegou a hora de falar do melhor jogador da partida do Super Clássico de hoje. Vocês não devem estar entendendo nada, né? Mas se liguem que vocês vão entender. É o seguinte, o melhor jogador da partida de hoje é em parceria com a Rivalry, site de apostas, onde você pode dar os seus palpites em jogos de futebol americano, MMA, e-sports e vários outros. E é o seguinte, a Rivalry está oferecendo um cupom de desconto para pessoas de idade... Eita, errou aqui, hein? De boas-vindas. O código é DESIMPEDIDOS100. Como é que funciona? Você entra no site... Se cadastra, utiliza o cupom DESIMPEDIDOS100 e realizando um depósito de até R$550, você ganha 100% do valor. Muito simples. Depositou 100, ganhou mais 100, 200, mais 200 e assim vai até 550. Beleza? Então não perde tempo, entra no site da Rivalry que está aqui na descrição do vídeo. Se cadastra, faça o seu depósito, não esqueçam de utilizar o cupom DESIMPEDIDOS100 e comecem a se divertir. Agora voltando ao assunto do início... Como é que vocês fazem para votar no craque do jogo de hoje? Chico, conta pra galera. Ah, eu falo sim. É muito simples, tá bom? Para votar no craque, você deve votar na hashtag CraqueRivalrySCL. Dá uma olhada aí no jogo, assiste aqui com a gente. Fala aí, quem mandou melhor? Quem que vai estar ali arrebentando
tudo dentro do gramado. Será que é da equipe do Juninho? Será que é da equipe de Vitor Lô? Você fala aqui pra gente, porque daqui a pouco a bola rola aqui no Allianz Parque. Busca de tetracampeonato para as duas equipes. Tá aí na imagem, Vitor Lô, o futebol que mais encanta no YouTube. Caio Lô também, tá aí o Alicate, Fábio Nakano, tem o Frajola também, que tá tomando muita água, porque está de ressaca, porque ontem aconteceu a festa de 1 milhão de Andrezinho, né, Bira? Exatamente, Chico. Teve a festa de 1 milhão de seguidores de Andrezinho, TikToker, onde Frajola enxugou o caneco. E, ô Chico, mas a gente tem um convidado especialíssimo que vai chegar logo mais na cabine. Você sabe quem é? Quem que é, Bira? Conta aqui pra mim. Quem que é? Júlio Cossiello está chegando logo mais para comentários pertinentes junto comigo, hein? Fazer essa muito trinca bem, com Bira. Nós. Eu sabia, na realidade, mas eu quis que você, né, desse este furo de reportagem aqui para nossa querida audiência. Então, ó, daqui a pouco, aqui, junto com Chikungunya e o Birajara Iglesias, aqui na cabine, teremos Júlio Cossiello para comentar a partida, a grande decisão, o grande duelo do Super Clássico 2021. Olha só quem está ali na imagem, hein? Zé Roberto, jogador da equipe de Juninho Manela. Bom reforço, hein, Birajara? Muito bom reforço, Chico. Afinal de contas, o Zé, ele ainda é atleta, cara. Essa é a parada. O Zé tem físico de atleta, tem ainda a noção tática completamente, né? Muito vitorioso na carreira dele. Então, cara, é um baita reforço pro time do Juninho, que jogou muito bem o primeiro amistoso também, né? Com certeza. Tava ali o Zé Roberto conversando, né, com o Matheus Gonzo, que novamente, né, está sendo um pai ausente, deixou o seu bebê recém-nascido em casa, né, com a sua esposa, veio jogar bola de novo. Toda a nossa solidariedade à esposa de Matheus Gonzo, e realmente ele não aprende. E os times estão entrando no gramado. Vai começar a grande decisão aqui no Allianz Parque. Juninho Manela contra Vitor Lô. Equipe Juninho contra equipe Vitor Lô. As duas equipes muito bem postadas, motivadas para essa grande partida. Juninho Manela buscando o tetracampeonato como capitão. Vitor Lô, o tetracampeonato, mas pela primeira vez, capitaneando uma equipe. Está aí Fred entrando com o seu filho Cris. E as equipes já dispostas ali no gramado do Allianz Parque. Na sua imagem aí, o príncipe de Londrina, o diabo loiro, Juninho Manela, jogador do Londrina, ao lado de Guilherme Napolitano, ele que recentemente fez, né, LipoLed, sabia? E festa na farofa da GK. É verdade, fez festa na farofa da GK. Maravilha, você vê aí a mais cobiçada. Aí, o troféu do Super Clássico Desimpedidos 2021. Será que é Juninho que levanta? Será que é Vitor Lô quem levanta? Você descobrirá tudo isso aqui com a gente na partida de hoje. Juninho já tá ali enchendo o saco do trio de arbitragem, hein, Bira? O que, que será que ele tava falando? Ah, eu aposto que ele já tá falando, ó, por favor, hein, tem que fazer gol, hein, tem que deixar os gols saírem aí, que eu não quero paralisação à toa. O Juninho gosta de reclamar com a arbitragem, né? Muito bem, tá aí o Fred com o Cris, e vamos então de escalação. Pode colocar aí na tela como é que vem as equipes, como é que vem aqui pro Allianz Parque, começando com a equipe do Juninho. No gol, 0 Glauco, 5 Fábio Vilinha, 4 Gui Napolitano. Com a 77, EAE Clã, 59, Ju Canalha, 8, Fute Black, 2, Duda Garbi, 52, Gu Coutinho, 79, Joselito, 10, é Lucaneta, 123, o Japa, tá aí a equipe do técnico Rossini. Rossini técnico, e vamos agora rapidamente para a escalação do time Vitor Lô. No gol, 34, Ninja, sem Cerol, 2, é o Vini. Com a 24 vem o Fron, 31 Frajola e 5 Tulinho. Número 1, Gonzi, 8 Luquinhas e 11 Andrezinho. Com a 20, Richarlison, aí o reforço da equipe de Vitor Lô. E com a 9, Caio Lô, o centroavante técnico é o coach. Olha só, dois reforços, hein, Bira? Dois ex-jogadores. Pelo lado da equipe do Juninho temos o Zé Roberto. Pelo lado da equipe do Vitor Lô temos o Richarlison. Bons reforços, hein?
muito bons reforços, até porque os dois são atletas, né? Se a gente estava aqui falando do Zé Roberto, que continua treinando, continua inclusive no YouTube, né, mostrando toda a sua série de treinos, Richarlison também é um atleta em atividade, ele que... É, como é que é? Você fez programa com ele? É halterofilismo? Ele é fisiculturismo, halterofilismo, acho que é, né, levantamento de peso, né? Bodybuilder. Bodybuilder, assim? Isso. Pois é, então, o Richarlison, então, mostra aí que ainda é atleta. Cara, eu boto uma fé no Richarlison e no Zé Roberto nesse jogo. Acho que eles vão desequilibrar. Muito bem, ó. A gente vê ali também quem está na nossa imagem, Boleiro. Boleiro que no amistoso foi muito pedido pela nossa audiência. Cadê o Boleiro? Vai entrar em campo? Cadê o Boleiro? Vai entrar? Entrou só um pouquinho. Será que entra hoje e faz a diferença, Birajara? Eu acho que tem que entrar porque vai fazer a diferença, né? No amistoso aí que teve recentemente do Ronaldinho Gaúcho, o Boleiro tava em campo e fez gol, cara. Então eu acho que ele tem bola para jogar e eu queria ver um gol do Boleiro no Allianz Parque. Muito bem. Ó, Bira, quero falar aí sobre o desempenho do Fred. O Fred, né, jogou com a equipe do Juninho só meio tempo e... Pela equipe do Vitor Lô, ele jogou um jogo inteiro. Gostou do desempenho do Fred? Achou que ele encaixou melhor em qual das duas equipes? Achei que ele encaixou melhor, se pá, aqui na cabine, hein, mano? Porque, sinceramente, o Fredão aí sumido nas duas partidas. Na que ele jogou os dois tempos, né, com o time do Vitor Lô, então nem se fala. Porque a gente mal falou o nome dele durante o jogo, né? Muito bem, toda a crítica de Ubirajara aí, Glécio, a Fred, daqui a pouco a bola rola e você pode participar aqui com a gente utilizando a hashtag SCL2021. Manda lá seu comentário, sua observação, foto, vídeo, tudo o que você quiser sobre a grande decisão do Superclássico aqui no Allianz Parque, tá certo? Ó, lembrando que a partida de hoje, né, terá dois tempos de 35 minutos. Se tivermos empate, penalidade máxima, tá certo? Será que a partida será decidida nos pênaltis, Bira? Eu acho que tem grande chance de ser decidido nos pênaltis, porque sempre fica aquele chove no molho, os times se estudando, né, como se diz, e aí acaba que fica sem sair gol. Eu espero que os dois times vão pro ataque, que tenha, que abra espaço na defesa e vamos pra cima aí, porque eu acho que vai ser jogão. Muito bem, tá aí o Birajara. Vamos então agora de informação pra rimar, Marília Galvão. Bora lá, Chico. Tô aqui com o Vitor Lô, dono do futebol que mais encanta do YouTube, né, Vitor Lô? Agora cresceu, já é capitão do Superclássico. Vitor, queria saber o que fazer aqui hoje, o que o seu time precisa fazer para você deixar o seu legado e provar que você não precisa de Júnior Manela para vencer o Superclássico. O time tem que me procurar em campo. Eu acho que se a bola passar por mim, ela tem mais qualidade. Não que os outros jogadores não tenham, mas eu sou brabo na volância ali. Onde eu estiver, eu vou tentar cadenciar o jogo, pifar meus companheiros. Meu negócio não é fazer gol, não. É ser feliz, fazer todo mundo ser feliz, todo mundo jogar. Mas tem que me procurar o Richarlison, que nós é bola demais, tá ligado? É, tá confiante demais, Vitor Lô. Vamos ver se o Juninho também tá confiante, né, Bianquinha? Vai daí. Juninho tava aqui aquecendo, tive que chamar ele pra vir pra cá. Ó, seguinte, o Vitor Lô acabou de falar lá que o negócio dele não é fazer gol, é fazer as pessoas felizes. Mas eu acho que fazendo gol deixa geral feliz, né? É, eu penso assim também. E é o seguinte, no último jogo, ele falou que tava de boa, falou que você é um cara que, tipo, sempre jogou no seu time, que você não ia pras resenhas, que por isso que os jogadores escolheram o time dele. O que você queria falar sobre isso? Não, eu não concordo. Acho que três, né, de seis me escolheram, três de seis, metade, então não mudou muita coisa. Ele que cavou essa rivalidade, não sou eu que tô cavando, tá gravado. E é o seguinte, pra fechar aqui, antes de você entrar no jogo, aqui no Allianz Parque, você quer falar alguma coisa sobre você estar no Londrina agora? Tem alguma info quente pra disponibilizar aqui pra galera? Ou deixa no ar? Não, então, é isso aí mesmo. Acertei com Londrina agora, dia 3 de janeiro, tô me apresentando. O Campeonato Paranaense começa dia 23. Espero que todo mundo que me acompanhou esse ano e que tá me conhecendo agora, possa me acompanhar lá no Londrina. Comece a torcer pro Londrina, que é um time que tem muita tradição aí. Eu tenho certeza que a gente vai surpreender em todos os campeonatos esse ano. É isso aí, bom jogo, vai lá que já vai começar. Vai isso aí, galera, vai da cabine. Muito bem, Bianca Santos tá aí, então, os dois capitães conversando aqui no Allianz Parque, um pouco antes da bola rolar. Você vê aí Zé Roberto, Lu Caneta, tem o Henry Japa também, Fute Black, jogadores da equipe do Juninho. Aí na sua imagem, jogadores da equipe do Vitor Lô, tem o Richarlison, Caio Lô, Vitor Lô, o Vini, lateral direito aí da equipe
do futebol que mais encanta. O Fred chegando ali, acabou de descobrir, né, o seu time, né? Acabou de descobrir aqui com a gente qual time ele vai jogar. Será que o Fred vai mandar bem hoje na grande decisão, no grande duelo do Super Clássico Desimpedidos? Você acompanha aqui com a gente, porque ele chegou na cabine. Ele chegou na cabine. Ele, um dos maiores youtubers deste país. Um cara gente finíssima, gente boa. Sangue bom demais. Fala, Júlio Cossiello. Muito boa tarde, Brasil. Cossiello na voz. Queria primeiramente agradecer o carinho, né? Agradecer aí pelo convite, Desimpedidos. É uma honra poder estar aqui. E hoje, eu sou a voz do povo, tá? Hoje eu vou dizer verdades, sem pensar nas consequências. Se eu tiver que maltratar alguém, ferir a carreira de alguém, eu não vou pensar duas vezes. Inclusive, você não é só a voz do povo, como a voz do moleque Zica. Obrigado, porque entregou um baita time pra gente. Obrigado vocês, né? Até queria ter participado mais presente. Não foram todos os episódios que eu pude participar, mas nos que eu fui, eu me diverti muito. E tô torcendo muito pelos meus meninos, né? Afinal de contas, grande parte ali da minha quebrada. Muito bem, Júlio Cossiello aqui com a gente. Então, comentários hoje de Ubirajara Iglesias e Júlio Cossiello aqui no Allianz Parque. A bola vai rolar, hein? A bola vai rolar, a decisão vai começar. Dois tempos de 35 minutos. Se ficar empatado, teremos penalidades máximas. É Juninho contra Vitor Lô, Vitor Lô contra Juninho. A equipe do Juninho totalmente aí de vermelho, a equipe do Vitor Lô com o seu uniforme azul e branco, né? Uniforme muito bonito aí da equipe de Vitor Lô. Será que Vitor Lô leva? Será que Vitor Lô leva? Vamos ver então, porque a bola vai rolar. O apito vai ser dado. Vai rolar aqui a grande decisão do Super Clássico Desimpedidos 2021. Enquanto apita a árbitra. Rolou a bola para você ligado aqui no Desimpedidos, é decisão, é jogo grande, é Super Clássico 2021. Juninho e Vitor Lô e Juninho, e o jogo já começa quente, já começa com queda, já começa com ele, com o filho de Túlio Maravilha caído, levando a mão ali na pelvis, querido Birajara. Senti falta do Tulinho, inclusive, no jogo de amistoso, né? Ele não pôde estar presente para o time do Vitor Lô. Fez falta aí no meio de campo. E, ô Chico, queria destacar aqui já a participação do público na hashtag SCL 2021. E a Bárbara falou aqui, caraca, simplesmente Edna, a melhor arbitragem do Brasil apitando o Superclássico. Exatamente, ela mesmo, a Brava tem nome, Edna Alves, a árbitra que faz sucesso aí pelo futebol brasileiro, tá agora no Superclássico. Muito bem, tá aí o Biro, começo aí de partida, primeiros instantes pra você. Ninja no gol hoje, Júlio Cossiello. Ah, eu tô ansioso pra ver, eu nunca vi o Ninja, né? Ele atuou semana passada no primeiro jogo, mas eu nunca vi presencialmente o Ninja defendendo em um gol de campo. Então, pra mim, é uma surpresa maravilhosa. Eu espero que ele se dê muito bem. Nossa, meu truta! É um show à parte. Poderosíssimo Ninja no gol aqui no Allianz Parque. E lá vem a equipe de Juninho. Com o Diabo Loiro descendo pela esquerda na marcação ali, o Vini. Segura Juninho, jogador do Londrina. Vai disputar o Campeonato Paranaense e a Série B, defendendo o time do Paraná. Tentou ali a tabela com o Henri Japa, acabou se complicando. Recuperação para a equipe de Vitor Lô. Richarlison já esticou ali na direita. Tentava ali o Andrezinho, mas deve estar de ressaca, porque ontem teve a festa de 1 milhão, né, Bira? Tá cansado, deve estar de ressaca braba aí. Não só ele, como Frajola também, que tava lá, Gu Coutinho, uma galera, hein, mano? Inclusive, eu até queria aqui falar pra audiência, né? Eu queria até falar, porque eu recebi muitos comentários ontem no Instagram perguntando, ah, Chico, por que você não foi na festa do Andrezinho? Porque faltou um negócio, né, que foi o convite. Aí, sem o convite, não tem como ir, né, Júlio? Exatamente. Não, eu que fui convidado e não fui, né? Pior ainda. É que eu tinha que sair cedo hoje, né? Aí não dá. Se é pra ir pra festa, tem que ir pra dar show, ficar até o final. Não adianta ir ficar uma hora, né, gente? Com certeza. Igual o Frajola que fica bêbado, fala que isso, vai gravar desafio com o Ronaldinho, paga de mentiroso. O grande Frajola aí que tá brilhantando a grande final. Falando aqui em Ronaldinho, posso entrar num ponto aqui muito legal? Lucaneta postou um vídeo esses dias, onde o Ronaldinho deu uma entrada violenta nele. E aí a gente vê que, hoje eu tô a voz da verdade, hein? A gente vê que chegou a hora de parar de fazer graça, né? Você incomodar Gostei. O Ronaldinho, alguma coisa tá errada, né, Brasil? Muito bem, Júlio Cossiello. Vamos que vamos, então. Quase 3 minutos já jogados nesse primeiro tempo. É o Super Clássico Desimpedidos pra você ligado aqui no canal.
Bola alçada lá na área, tira de cabeça Tulinho. Ele afasta de qualquer maneira e lá vem o Fred aí pelo meio de campo. Domina o camisa número 12, joga aqui na esquerda. Consegue o domínio, front error, que só é ele que se chama assim. Ele se chama assim, a gente já disse, né? Aquela comunidade de Orkut que você cria pra você mesmo, né? Nós amamos o Bira, criador, Bira. Né? Exatamente, meu. Front error, só ele. Muito bem. 3 minutos já jogados e vem a equipe de Vitor Lô. Tá aí o Vini descendo pela direita. Vem sozinho, estica mais à frente, Andrezinho recebe, Gui Napolitano ali na marcação, ainda o Andrezinho. Tentou o movimento ali do TikTok para cima, consegue segurar, ainda a equipe de Vitor Lô. Tentava ali o cruzamento pela direita, o Vini. Ele tentava ali pela direita, não conseguiu sucesso. Se você vê aí na repetição, o chapéu do Fred. Ih, vai postar no Instagram. Vai ser Reels ou vai ser vídeo normal? Vai ser Reels. Aí vai colocar aquela música lá, vai pegar sim, vai pegar nunca. Já até sei. Como conhece, hein, Júlio Cancelo? Como conhece? Muito bem, Fred dando chapéu ali no meio de campo. Você vê aí na sua imagem também o Glauco Piacere, um italiano nato, né, abrilhantando aqui, né, no Allianz Parque. Allianz Parque também, né, o Palestra, né, italiano, né, Bira? Que coincidência, né, o Piacere no gol do Palestra, faltou só, sei lá, o sobrenome dele ser estrepitoso, que ele adora falar, né? Muito bem, ó. Enquanto se complica ali de cabeça o Richarlison, juntamente com o Fábio Nakano, vem a equipe do Juninho. Lucaneta tentava ali na embaixadinha, não consegue nada, arrebenta de qualquer maneira a zaga do Vitor Lô. Richarlison coloca no chão. Tentou abrir aqui na esquerda e conseguiu chegar, vai conseguir. Ah, e o Fred esqueceu de correr. Foi duas vezes. Desistiu? Trupicou, né? Trupicou, não consegue chegar. Me chamaram lá de baixo, quem fala? É a Marília, vocês estavam falando agora da festa de 1 milhão de seguidores que o Andrezinho deu ontem. Eu tô aqui do lado do Frajola, ele tá aqui no banco de reservas, com cara de que, né, tava bebendo até uma hora atrás. Frajolinha, você acha que isso aí vai atrapalhar o time? Porque tava o time inteiro lá na festa. Então, Marília, se tivesse antidoping aqui, pelo menos uns 4 do meu time não teriam condições de entrar em campo. Eu até por opção, além de opção técnica e opção de Frajola, pedi para dar uma segurada, dar uma poupada. Mas se tudo der certo no segundo tempo, com muito Gatorade, a gente tá de volta em campo. Tá aí, Frajolinha. Muito bem, o Frajola, enquanto você vê aí na imagem, os dois técnicos após a risada de Júlio Cotiello. Que você tá rindo, Júlio? Temos ali os dois técnicos, técnico da equipe do Juninho, que é o Rossini, técnico da equipe do Vitor Lô, que é o coach. Eu adorei ele de terno. Ali atrás, o Rossini de terno, enquanto você vê a jogada muito aí do Lucaneta. Muito bom, muito bom. De terno e camisa de time, é um menino que, mano, é um estilo puro, né? A gente precisa aprender muito com ele. Muito bem, olha só, o Lucaneta vinha tentando aqui descer pela direita, apareceu o Richarlison, não dando espaço para o Lucaneta, que caiu sentindo ali, ó, levando a mão no tornozelo direito, Bira. Toma um dia do Ronaldinho e outro dia do Richarlison. Esse é o Lucaneta. É isso aí, Birão. Muito bem. Escanteio para a equipe do Juninho. Zé Roberto na batida. Levantou. Quem é que chega? Tira de cabeça. Matheus Gonzi, cabeça de Minecraft. Enquanto o Duda Garbi aperta, sobe sozinho, sem direção. Joga pela linha de fundo. Somente tiro de meta para o explosivo Douglas Viegas, o poderosíssimo ninja. Quase 7 minutos já jogados. Juninho 0, Vitor Lô também 0. É o Super Clássico Desimpedidos para você. Enquanto você vê aí, ó, o Rossini na sua imagem de terno, camisa de time e harmonização facial, meu querido Bira. Harmonização facial de permuta, inclusive, né? Que a gente ficou sabendo aí pelos stories dele. E o Rossini parece que, mano, tá fantasiado, velho. Muito engraçado. Muito bom, mano. Muito bom. Muito bem, querido Rossini, aí abrilhantando dentro e fora de campo. Seria muito importante também se o Rossini pudesse jogar, abrilhantar também dentro dos gramados, porque tem um futebol fenomenal. Olha o Gu Coutinho, tentou lançar o Lucaneta, já estava ali adiantado, amedrontando. Douglas Viegas deixa sair pela linha de fundo, somente tiro de meta. Me chamaram lá de baixo, hein? Quem chama? Eu tô aqui com um rapaz mais estiloso do campo, ele, Rossini. Eu queria saber se você tá se inspirando em alguém, estilo próprio. Luxemburgo. Ih, é o cara. A galera lá da cabine tá comentando muito sobre o seu look. É mesmo? Feliz, Cossielo, muito feliz com o seu look. Muito obrigado aí, toda a galera que gostou do estilo. Se quiser saber como se vestir, né? Tem que técnica é esse que dá as costas pro jogo? Mais importante o look? Não, tô tentando aqui, pô. Brincadeira, brinca, volta pro jogo aí. Não, mas a galera, o que você falou? Se quiserem mais dicas ou o quê de look? É, tem que ir lá no meu Instagram pra ver daí. Tô brincando. Mentira.
Tá aí o Rossini, tá aí o Rossini, simpatia o Rossini, ele não entendeu nada do que a Bianca perguntou. Ele tá cada dia mais bonito, né? Vamos pôr isso no papel, que é o que importa. Muito bem, muito bem. Rossini, técnico da equipe do Juninho. Zero pro Juninho, zero pro Vitor Lô. Matheus Gonzo já joga de lado ali pro Vini. Vem tentando aí mais uma oportunidade a equipe do Vitor Lô. Tentava ali o Andrezinho. Acabou se complicando. Recuperação da equipe do Juninho. Zé Roberto pro Manela. Ju Canalha. Ih, meu Deus do céu, se atrapalhou. Opa. Agora no comando, Vitor Lô, o capitão. Vem pelo meio de campo, aperta ali do Dagarbi, segura Vitor Lô, abre na esquerda pro Andrezinho, já pediu mais na frente ali o Vitor Lô, não deu Andrezinho, não deu, demorou demais, vai ter que voltar, recua tudo e encontra Richarlison. É a equipe de Vitor Lô tentando a primeira oportunidade, tá aí o capitão, limpou pra perna direita, passou, pediu falta e a árbitra marca. Caiu no chão, é falta pra equipe de Vitor Lô, fica sentindo ali no chão. O próprio Vitor, capitão da equipe, e o Duda Garbi, hein? Já caiu ali sentindo os dois jogadores. Vamos ver aí na repetição o que aconteceu. Ó, passou ali o Vitor Lô. Eles se enroscaram a perna. Eles estavam brincando de um derrubar o outro. Os dois caíram, hein, Júlio? Não, e eu gosto do Fred. Que ele vai lá fingir socorro porque ele quer bater a falta. Você vai ver que ele vai bater essa falta. Vocês querem apostar quanto aqui na cabine aqui agora? Olha lá, já fui direto pegar a bola. Aí fingiu socorro depois. Que isso, achei, cara. Muito bem observado. Olha isso. Vocês viram a esperneada de Duda Garbi? Vamos ver. O Duda Garbi caiu, bateu a cara. Aí, a esperneada, ó. Eu acho que foi o ombro, cara. Vamos ver, ó. Ai. Mexeu ali. Aparentemente sentindo muitas dores, né? O jogador gaúcho, Duda Garbi, né? Mas não é Fred que vai pra batida. Não foi o Fred, que milagre. Não foi o Fred. Vamos de Vitor Lô, hein? Vitor Lô chamando a responsabilidade. Quase 10 minutos. Super Clássico Desimpedidos 2021. Primeiro tempo pra você, hein? Vamos até 35 neste primeiro tempo. Vamos que vamos. Tem Richarlison e Vitor Lô. Quem será que vem? O ex-jogador ou o capitão da equipe? Será que vem Vitor Lô? Quem será que vai na batida? O pessoal confia bem no Glauco. Confia bem, né? Tá todo mundo dentro do gol, né? Tem o Glauco, tá o Ju Canalha ali na esquerda e tem o Futeblack aqui na direita. Parece no FIFA, quando você vai bater a falta, você bota todos os zagueiros no gol para não tomar gol de jeito nenhum. Muito bem, vamos que vamos, é falta. Jogou lá, Richarlison tentou de cabeça. O Fred passou por ele, chegou tranquila. Glauco Piacere já arrebenta pra frente tentando o contra-ataque. Nossa! Vai chegar no Lucaneta e chegou, hein? Chegou no Lucaneta, ele na perna direita tentou lançar em Juninho Manela. Olha, o Richarlison tá em tudo que é canto do gramado, hein? Que beleza o Richarlison, hein, Bira? O Richarlison tá jogando muito, ele tá jogando exatamente na posição que ele jogava, né? Quando era jogador profissional de verdade. Porque agora ele é jogador, tá? Não que ele não seja jogador de verdade, pô. Mas o Richarlison tá fazendo um ótimo papel ali na volância. E calma aí que fizeram besteira, a recuperação do Juninho, lá vem a equipe do Juninho com o Lucaneta, ele é perigoso na perna esquerda, jogou na direita, vem descendo, Henri Japa pode tentar o cruzamento, aperta ali front terror, ainda Lucaneta, se complica, Lucaneta não consegue, o jogo não para, ainda a equipe de Juninho, o Coutinho para Zé Roberto, ai o Zé não chegou, faltou físico pro Zé, hein, Júlio Cocielo? Ah, isso aí é o que não falta, pro homem, né? O homem ele tinha que pegar esse time aí e dar uma lição de moral neles, porque tá impressionante a falta de objetividade aqui nesse jogo que estamos assistindo hoje, né? Já quase 12 minutos de partida e a gente não teve praticamente um chute a gol. É verdade. Tá faltando um chute a gol, tá faltando objetividade, 0-0 ainda, hein? E agora vem a equipe de Juninho. Henri Japa, fronteira na marcação. Ainda o Japa, limpou pra direita, pode jogar no meio. Pediu mão, hein? Pediram mão ali no carrinho do Tulinho. Não foi nada marcado, segue o jogo, segue o lance. Lançado ali, caiu o Lô. Foi correndo, foi forte, foi quase caindo, trupicando. Conseguiu chegar, mas quando chegou, Joselito sem noção, deu o carrinho. Falou, quem manda aqui sou eu, Bira. Pois é, o Joselito já deu agora logo um empurrão no Caio. Falou, acorda, moleque. Acorda que aqui é Joselito. Muito bem, tudo igual aqui no Allianz Parque, a grande decisão do Super Clássico Desimpedidos 2021. Você acompanha aqui com a gente e quem vem agora é a equipe de Vitor Lô com o capitão. Ele recebe lá no meio, o Coutinho aperta ali na marcação. Tá aí o NAC e a gente já pode ver aí a reclamação de mão, né? Se foi realmente mão, vamos ver se realmente aconteceu isso, ó. Aí a jogada do Japa, ele limpou pra direita, quando ele jogou, foi nada. Nada. Pelo amor de Deus, pedir um negócio desse, né? Youtuber gosta de falar muito com a arbitragem. A bola bate no pé, os caras pedem pênalti. É verdade, Vira.
Tá aí toda a crítica de Ubirajara Iglesias, ele que é jornalista formado pela Pontifícia Universidade Católica, já apareceu no Datena, tá aí o Birão, né, Bira? Exatamente, apareci no Datena. Obrigado. Por quê? Não, melhor não... Ah, tá, vamos continuar. Foi porque eu estudo muito. Muito bem. Tá aí o querido Bira. Arrebenta pra frente Douglas Viegas, brigou de cabeça Tulinho, melhor pra equipe de Vitor Lô, Andrezinho. Jogou na direita, vai chegar o Vini, consegue, aparece bem lá na frente, no cruzamento. Pra Caio Lô, ele tentou uma deixadinha de clavícula, não deu muito certo. Hein, grande camisa 9, hein? Tentou uma deixadinha de clavícula, Júlio. Em vez de dominar e tentar partir pra dentro como um camisa 9, ninguém sabe o que, que ele tentou fazer ali. Muito bem. E lá vem o Fred pela esquerda. Jogou mais à frente, olha o Vitor Lô, é oportunidade para a equipe, tentou dar lá no meio, aparece Glauco Piacere, sai pulando de alegria, falando uhul, e joga pela linha de fundo. E olha o lance do Caio. Você vê aí o lance do Caio, era só deixadinha de clavícula, um lance característico de Caio Lô, e agora aí na repetição, agora o lance, né, de Vitor Lô que acabou de acontecer, apareceu ali o Glauco, saiu comemorando, consegui, joguei ali pela linha de fundo, escanteio para a equipe de Vitor Lô e vai sair do pé dele, Fred Desimpedidos, camisa número 12, pode levantar a bola para a área, quase 15 minutos já jogados nesse primeiro tempo, é a grande final do Super Clássico Desimpedidos, lá vem o Fred, vai ser autorizado e vai levantar, será que é curto, será que é longo? Muito obrigado às mais de 90 mil pessoas aqui nos assistindo. Compartilha a transmissão. Chama seus amigos, sua família para vir assistir o Super Clássico. Levantou. Fred, quem é que chega? Aparece. Glauco tira de soco. O jogo não para. Tulinho na hora se complicou. Aparece Matheus Gonzi, cabeça de Minecraft e recua. Ainda o Richarlison, na hora de fazer ali o domínio, acabou se atrapalhando. Sai pela linha de fundo, somente tiro de meta. Diga lá, Bianca. Seguinte, reclamação aqui no banco do time do Juninho. Que eu falei que não tinha sido mão, sua fonte, e o Vilinha tá reclamando aqui, falando que se você falou que não era, porque foi. É, eu acho que deslizou ali com a mão no campo e a bola bateu na mão. Você acha? Claramente pênalti. Claramente pênalti? Claramente. Tem VAR? O Chico conferiu, falou que não. Ah, o Chico conferiu? Ah, então se o Chico falou, não foi, então. Tá aí, ó. Toda a indignação do Vilinha. Muito bem, muito obrigado, Vilinha. Acredita aí no meu potencial, acredita na minha sinceridade. Obrigado pelo carinho. E pela presença, foi lançado ali, o Zé Roberto vai chegar, arrebenta Douglas Viegas. Júlio Cosselo, quero saber de você, o que está faltando aí nessa partida, está faltando aí para as duas equipes, Julião? Eu acho que calma, né? Eu acho que jogo de campo, não adianta você ficar só... Eles insistem em jogar sempre numa mesma ponta, não invertem um jogo, não jogam ali junto com o meio campo, que liga com o ataque, eles já ligam da zaga para o ataque, da lateral para o outro lateral. Está faltando calma e bola no chão. Muito bem, Júlio. E você, Bira, o que está faltando? Enquanto a gente vê aí o Ju Canalha caído, só vamos ver aí a repetição que aconteceu. Apareceu ali o Richarlison, acabou calçando o Gui Napolitano. E aí depois o Richarlison... Não. Ah, chegou ali o Ju Canalha, né, tirando de qualquer maneira, mas acabou tendo choque ali com o Vitor Lô. Diga lá, Bira. Cara, eu acho que os dois times, é isso que o Júlio falou, precisa começar a rodar mais o campo, tocar a bola para todo mundo, fazer todo mundo participar, porque fica muito ali pelo meio tentando e não consegue evoluir, né? Porque é difícil, tem mais gente no meio de campo. Então tem que ter calma para conseguir sair algum gol, porque eu tô achando que do jeito que tá não vai sair gol tão cedo. Muito bem, Bira, 0 pro Juninho, 0 pro Vitor Lô, e lá vem o Futeblack pela equipe do Juninho. Deu na direita com o Lucaneta. Ele é habilidoso, driblador, na perna esquerda, mas o Tulinho também marca bem. Apertava ali para cima do Lucaneta. Ainda o Lu. Ele joga mais à frente pro Futeblack, recebe Zé Roberto, dá no meio para Gu Coutinho. Tentou ali enfiada de bola curta, encontrou o Futeblack. É a equipe do Juninho buscando espaço, pediu a falta, Gu Coutinho não encontrou nada. Foi lançado ali o Caio Lô, foi lançado o Caio Lô! Bonitinho o Caio esforço. Lô, o Caio Lô. Imagine que existe um carro que tem 5 marchas. Ele tentou chegar a 80 por hora na segunda. Aí não tem como, Júlio. Não, eu não sei se ele tomou realmente uma chegada ali ou se foi cãibra. Porque ele, antes mesmo de cair, ele já estava com a mão ali na parte de trás da coxa. Ai, meu, ele já foi sentindo, ele já foi todo coitadinho, né, Bira? Ele já sabia que ele não ia alcançar a bola, mas ele precisava correr porque, enfim, o irmão dele que é o capitão, então ele tem que dar a vida, né?
E deu, mas não conseguiu. Deu a vida a Caiolô, ele que está vestindo sua calça jeans molhada invisível, né? Acabou não conseguindo chegar na bola. Toda a nossa solidariedade à família Lô, principalmente a Caiolô. Porém, conseguiu escanteio, viu? E escanteio para a equipe de Vitor Lô. Aí vai levantar a bola para a área. Agora é Fred desimpedidos novamente. Na perna direita, você vê aí também Glauco Piatiri conversando com seus companheiros. E lá vem o Fred, autorizado, jogou. Quem é que chega? Glauco! Ousado! Aparece Glauco Diógenes, o Piatiri! Essa bola ia entrar direto, hein? Ia entrar direto, daqui a pouco a gente vem aí com a repetição. O Glauco voou! Voou o Glauco Diógenes, o Piatiri, ótima chegada da equipe de Vitor Lô, ótima batida do Fred, viu? E lá vem o time Vitor Lô de novo o Fred, tentou ali na perna direita jogar mais à frente, acabou tendo ali a defesa do Juninho, apareceu, mas ainda a equipe de Vitor Lô com o Fred, de novo, tentativa mais à frente, aparece de cabeça o Jucanalha atirando, olha o Juninho, voltou para marcar e conseguiu pegar a bola. Lá vem Júnior Manela, trazendo pelo meio. Tentou mais à frente, vai chegar Lucaneta, não chega. Fica com ele Douglas Viegas, o poderosíssimo ninja, que agora faz galhofa e quase faz cagada, hein? Ó. Vamos ver, ó. Na batida do escanteio, o Fred cobrou, olha só. Fechado, ó, passou pelo Duda. Se o Glauco não tá ali, ela entra, hein, Bira? Pois é, o pessoal que não tava confiando nada no Glauco devia confiar mais, porque ele que tá decidindo aí, né? Mas não dá pra ficar falando tanto, né? É, não, também não dá. Oscila demais, né? É um negócio assim impressionante. Parece um batimento cardíaco. Uma hora tem nada, outra hora tem muito, né? A gente vai ver até o final da partida. Exato, muito bem pontuado. Muito bem, me chamaram lá de baixo, quem fala? Caio Lô saiu sentindo bastante a coxa direita e o Luquinhas Freestyle já entrou. Lembrando que o Luquinha foi o único a marcar um gol no amistoso, né? O Luquinha do time do Vitor Lô, inclusive, falou que se fosse ele, naquele lance do Caio Lô, que ele não conseguiu chegar, ele aguentaria porque tem mais físico, ele disse. E o Bacalhau tá preparando aqui, vai entrar também já já. Muito bem, então o Luquinhas Freestyle entrou aí no lugar de Caio Lô. Você vê a cara de coitadinho que tá o Caio Lô. Ele realmente se machucou, hein, Júlio? Realmente foi uma cãibra, não foi uma chegada do time adversário, a gente espera que fique tudo bem com ele. Exatamente, o Frajola tava ali com a mão no piu-piu, né, quem viu? Tá de ressaca da festa do Andrezinho, não tá aguentando, velho. O Frajola, por ele, tava dormindo na cama dele até agora. É isso aí, lá vem a equipe do Juninho. Jogou lá no meio, o Henry Japa, passou pelo Ninja e cai ali na esquerda, ainda a equipe de Juninho com o Lucaneta. O Vini na marcação, olha o Lu, conseguiu o drible, jogou, ai meu Deus, bateu roupa ali o Douglas Viegas. Não chega Juninho para empurrar, consegue tirar de qualquer maneira ali a zaga do Vitor Lô, mas agora o jogo já tá parado, porque o Jucanalha acabou levantando o Tulinho. 21 minutos já jogados aqui no Super Clássico Desimpedidos. Você vê aí, ó, o Lucaneta jogou lá pro meio, quase, hein? Mas quase que faz besteira aí o Douglas Viegas. Sorte da equipe do Vitor Lô, que nada aconteceu, olha só. Tentou agarrar, se complicou, né, Bilo? E o que é aleatório ver o Douglas Viegas, ninja poderosíssimo, com o Zé Roberto no Allianz Parque na mesma cena. É verdade. Eu nunca imaginei que eu ia ver isso na minha vida. Com certeza. Quando você vê aí o Frajola de férias com a mão no piu-piu, o Frajola aí que não tá... Não tá realmente com um bom desempenho hoje. Foi ontem na festa do Andrezinho, bebeu muito, fez story de permuta, agradeceu tudo que era coisa. O grande Frajola que preferiu ficar no banco hoje, Júlio Cosselo. É, quando a ressaca bate, a gente tem que lembrar de grandes nomes, né, do futebol que bebiam, né, como Romário, essa galera aí que curtia uma night, mesmo assim, tinha um ótimo desempenho em campo, né, então... Eles precisam se basear em pessoas como Romário. Muito bem. Tá aí o comentário de Júlio Cosselo, né? Dando um abraço virtual para o grande Frajola. Frajola que está de férias, sentadão no Allianz Parque, observando a partida. 22 minutos já jogou. Olha só o NAC, hein? Mais gente. Foi uma deixadinha sem querer, Bira? Não, corta-luz consciente, você acha? Você acha que o NAC erraria essa bola? Pô? Muito bem, Birão. Olha o Fronteira. Tentava aqui pela esquerda. Apareceu ali o Henry Japa, olha só, o Fronteira tentou dar um mata-leão, hein? Fronterror, né? Chegou ali, Fronterror, mata-leão do Fronterror. Ah, realmente, deu pra ver que foi muito consciente aí o que o Naka fez. Realmente, desculpa, viu? E tá acontecendo muita coisa óbvia no jogo que tá gerando problema.
né, como o pedido de mão ali na área. Agora essa bola aqui nitidamente foi lateral para o time vermelho e o Fronteira ficou aí tentando segurar o Japa. Não está fazendo sentido, estão indo para um outro lado aqui ao invés da qualidade, não é mesmo? Com certeza, com certeza. Enquanto tentava ali pela esquerda, o Gu Coutinho foi puxado, levantou os braços, de boa, tranquilo. Mas a falta foi marcada e temos cartão amarelo, hein, Bira? Falta feia, né? Aquela falta, mano, que no futebol é... O pessoal fala que é meio suja, né? Puxou a camisa e dane-se aí. Então, cartão amarelo muito bem merecido aí pro nosso querido Bacalhau, né? Que fez a falta. Vamos ver aí, ó. Ele mesmo. Tentava passar ali o Gu Coutinho, ele passou pelo Bacalhau. Bacalhau puxou, cartão amarelo para Bacalhau, amarelado o querido Bacalhau. Enquanto eu vi, a gente via ali também, o Matheus Gomes, ele deve estar com um problema na boca, ele estava mexendo muito a língua lá dentro, né, querido Júlio? Eu achei até que ele estava com um enxaguante bucal ali, né, pela movimentação ali da língua dele. Muito bem. Muito bem. Muito bem. O querido Júlio Cossela. Falta para a equipe do Juninho. 0-0 aqui no Allianz Parque, 0 para o Juninho, 0 para o Vitor Lô. E é o capitão de Londrina quem vai para a batida. Partiu Julinho! Meu Deus do céu, olha. Foi bem demais ali o Douglas Viegas, hein? Parecia que ia levantar, acabou jogando o poderoso. Olha, ele fala, mas ele faz no final. Ó. Desculpa interromper, mas eu sou perito em leitura labial. Labial. Ele falou, aqui é foda, chupa otário. Deu para ver daqui. Muito bem. Escanteio para a equipe de Juninho. Quem vem agora é Futeblack, vai levantar a bola lá na área. Autorizado Futeblack, jogou. Tira de cabeça ali Felipe Bacalhau. Ainda tinha Juninho. De novo Futeblack. Ele volta lá atrás com Duda Garbi. Tentou o cruzamento, encontrou o Príncipe de Londrina na batida na perna esquerda. Acabou sendo travado ali pelo Bacalhau, que tá levando a mão na sacola. Olha a cara do Bacalhau, hein? Tá levando a mão na sacola, também ali pulou igual boiadeiro, né? Em homenagem à festa de Jaguariúna que aconteceu, né? O grande Bacalhau, você vê aí, olha só que beleza, ó. Acabou recebendo ali o Juninho Manela, bateu na perna esquerda, no último instante tira Felipe Bacalhau, joga de novo pela linha de fundo, escanteio rapidamente batido. Vai chegar, não chega, Richarlison sobe, tira de cabeça, Zé Roberto jogou, olha só que beleza, poderosíssimo Ninja, já defendia ali o chute de Adriano Joselito, mas a posição irregular já estava marcada. Time do Juninho cresceu, hein, Bira? Exatamente, Chico. Inclusive, eu ia falar isso, que o Juninho, em específico, teve pela primeira vez uma chance ali de finalizar no gol. E ele precisa estar mais perto do gol para conseguir executar e tirar esse zero do placar, né? Muito bem, Birão. Agradecer todo mundo que está nos assistindo aí. 100 mil pessoas simultâneas assistindo a grande final do Super Clássico Desimpedidos. Muito obrigado pela sua audiência. Por enquanto, 0 para o Juninho, 0 para a equipe do Vitor Lô. Fica aqui com a gente, compartilha a nossa transmissão. Vamos que vamos, Júlio Cossielo. E aproveitar que você falou da galera assistindo, muito obrigado a todo o público. E eu vou estar aqui acompanhando os comentários, viu? Júnior Lima fez um comentário muito bom. O tanto que esse Juninho puxa o short pra cima, é melhor jogar de cueca logo. Muito bem, pontuando. Muito bom. Pontuando aí, Júlio Cossielo. A gente vê aí, ó, no nosso VAR, ó. Zé Roberto deu o toque. Tava impedido, Bira? Tava impedido, Chico. Um pouquinho na frente. Não vai dar pra cornetar dessa vez a arbitragem. Não vai dar pra cornetar. Tá certo, que então, Bira. Isso. E esse lance aí, o que aconteceu, Birajara? Muito amor entre os dois, né? São amigos há muito tempo. O Juca deu um abração aí no Fred. Falta, né? Falta marcada. Falta marcada e quem vai pra cobrança é Richarlison. Você vê aí o técnico da equipe do Vitor Lô. O coach já falando ali com os seus jogadores. Richarlison é quem vai pra batida. 27 minutos já jogados nesse primeiro tempo. Richarlison pega bem na bola, na perna esquerda. Pode tentar o chute direto. Lembrando que o goleiro é o Glauco, tá certo? Pode tentar o cruzamento, lembrando que tem bons jogadores na sua equipe. O que será que vai acontecer? Você acompanha um Super Clássico aqui com a gente. Autorizado o Richarlison. Partiu, jogou, passa por todo mundo. Sai ali pela linha de fundo. 27 minutos, vamos até 35 minutos nesse primeiro tempo, mais acréscimos. Você vê aí na repetição o Richarlison que tentou a batida direto, sem problema. Para o goleiro Glauco Diógenes, e aí na sua imagem, o técnico
né? É, Rossini, né? Aqui. Na... Eu prefiro não comentar. Muito bem. Fala com a Marília aí. Vamos lá, chamaram lá de baixo. Liga lá, gente. Bora lá, só queria mostrar o Caio Lô, ele tá aqui muito concentrado. Depois desse lance, Chico. Muito bem, já te chamo Marília. Tentava ali mais à frente o passe e arrebenta Fábio Nakano. Agora sim, vai Marilinha. Ele que tá aqui no banco de reservas, chegou a fazer ventosa hoje, tava preparado pra esse jogo, mas aí acabou machucando ali, né? Tá com gelinho aqui na coxa. O que aconteceu ali no lance? Não vai mais conseguir voltar? Então, eu acho que eu homenageei o Valdívia, que eu sou grande fã, e senti a posterior, não entendi nada. Eu fui correr contra o Gui e caí, morri. E eu quero saber se você vai dormir aqui hoje, né? Tá com um colchão aqui, ó. A última bola foi dele. Pra... E aí, Frajó, não tá, não tá? Você não viu? Marília, eu vou te dar um feedback, tá? Realmente, ótima brincadeira, mas melhor evitar. Melhor evitar. Vou seguir o Frajó, então. Vai daí, Chico. Muito bem, tá aí. O Caio Lô, e é escanteio para a equipe do Juninho. Bola alçada, tentou. Jogou lá no garrafão do Ninja. Ele sobe sozinho. Muito boa a piada da Marília. Gostei, juro. Eu gostei da ventosa. É, ele fez muito. Ventosa hoje. Baita informação. É, ele que fez ventosa. Muito bem. Olha o Juninho tentando ali o chute direto, sem direção. Passa por tudo, só sai ali pela linha de fundo. Somente tiro de meta para Douglas Viegas. Vamos até 35 minutos. Está aí o EAE Clã. Ele que é jogador da equipe do Juninho, o Boleiro também, preocupado, coçando ali a sua careca, o grande Boleiro. Enquanto o Birajara Iglesias me cutuca, diga lá, Birão. É isso, Chico. Para lembrar aí o pessoal que está assistindo, nossa audiência maravilhosa, para participar na hashtag SCL2021, que a gente está aqui de olho no Twitter, acompanhando os melhores comentários. E assim, ó, o Alan Porto foi só um dos que questionou isso, que é, o Juninho não foi para o jogo hoje? Pessoal cornetando o Juninho Manela aqui no Twitter. Muito bem, tá aí o Bira então. Você mande aí o seu comentário na hashtag SCL2021 para aparecer aqui com a gente. Vamos chegando já em 30 minutos desse primeiro tempo. Sim. O Vitor Lô acabou deixando a bola ali e o Fred ficou revoltado, hein? Deu pra ouvir daqui os gritos mais ou menos assim. O Fred... É igualzinho, cara. Ele que muito é? Bem. Enquanto temos ele. Temos ele, o jogador mais sincero deste YouTube agora em campo. Frajola 31, ele que entra. Os adversários Chico. Cumprimentam Frajola. Você viu só que beleza. Os adversários têm respeito por esse grande jogador. Gabriel Arvati entrando aí no gramado do Allianz Parque. Lá vem a equipe com fronteira. Tio Vitor Lô, vindo pela esquerda. Tá aí o capitão. Na marcação ali o Zé Roberto. Ainda Vitor Lô. Ele segura na perna direita. Pode jogar lá no meio. Prefere inverter a jogada. Encontrando o Tulinho. De Tulinho. A tentativa era ali para o Richard. Só aparece muito bem o Henry Japa. E já lança Lucaneta, que está há 3 dias pelo menos lá na frente. Né? Rapidamente já foi marcado o impedimento. Me chamaram lá de baixo. Quem fala? É a Marília. Vocês viram aí o Frajola já em campo e o coach olhou pra cara dele e falou, Frajola, você vai entrar. Ele falou, eu? Com aquela cara de ressaca, mas aí levantou, já tá em campo e quem saiu foi o Bacalhau sentindo dores também. Muito bem, Marilinha. Obrigado, valeu demais. Ó, o Frajola entrando no lugar do Bacalhau. O Frajola, que tava de boa de férias sentadão ali, entrando na zaga. E lá vem o Fred. Conseguiu ali o domínio, acabou se atrapalhando, não consegue a batida. E agora quem vem é o Tim Juninho, com o Coutinho. Ali na esquerda, ele dá para Ju Canalha, de Ju Canalha para Zé Roberto. E é o Tim Juninho, girando o jogo. Joga na direita para Duda Garbi. De Duda para Lucaneta. Já aparece na marcação ali, Andrezinho. Bem demais o Lucaneta no lance. Lançou ali o Futeblack, pode bater. Preferiu jogar no meio, Juninho, Juninho. Ai, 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 Juninho! Vou falar um negócio aqui, tá vergonhoso o medo de chutar dos dois times. O Futeblack apareceu ali tranquilamente, cara a cara com o Douglas Viegas. Preferiu servir o capitão, o Diabo Loiro de Londrina. Você vê aí na repetição, olha só, o Lucaneta. Deu ali um TikTok pra cima do TikToker, né? É, foi bem isso. Ele vai postar, né? Você já sabe com qual música, né? Com qual música? Aham, vai pegar sim. Aham, vai pegar nunca. Mais três.
E acabou dando ali, conseguindo passe pro Fute Black. Fute Black não chuta, joga ali pro Juninho, ele se complica. E lá vem Tim Juninho de novo, com o capitão, bateu Juninho, Douglas Viegas. O jogo não para, conseguiu ali a recuperação, o Fronteira, o Fronterror, né? Acabou já ficando caído, né? Leva ali a mão na coxa direita. O jogo vai ficando interessante nesse final de primeiro tempo, né, Bira? Pois é, baita pressão do time do Juninho. Lucaneta fazendo duas jogadas muito boas aí. E nessa, Juninho Manela não teve medo não de finalizar, hein, Júlio? Finalmente, né? Finalmente o time de vermelho tá acordando. Né? O Fute Black, inclusive, deu um rage ali. Ficou muito bravo com a marcação. Chico. Muito bem. Diga lá, Bianca. O seguinte, eu sentei aqui do lado do cara, ele que é o dono das bolas. Você tem a falar sobre esse lance do seu companheiro de equipe? Pois é, lance para fazer gol, né? Acho que o nosso time está se preocupando em demais, muito toquezinho, claro que tem que ter. O nosso time tem uma certa qualidade, mas chegando na frente do gol tem que fazer o gol, né? Até por isso tem aquela goleira grande com a rede e tal para chutar, né? Será que eles sabem que é ali que é que tem que fazer o gol? Eu acho que não. Eu acho que... Tem que estar avisando. É que também o nosso time está um pouco perdido porque a gente está com 3 treinadores hoje, né? Não, é isso que eu ia falar. O terceiro ali nem é treinador, é psicólogo. Para vocês que estão aí na audiência, o Juninho tá com psicólogo. Vai daí, Chico. Muito bem, vamos lá então, Bianca, porque tentava. Tentava. Tentava ali o Henry Japa. O Frajola, que é o jogador mais sincero desse YouTube, acaba se excedendo um pouco. Os caras estão sem noção, Chico. Acabou se excedendo um pouco o Frajola. Acabou se excedendo. Opa. Você vê aí a etiqueta do Frajola. Frajola, que é um jogador de etiqueta, né? Jamais faria isso, né? Você pode ver aí na repetição. Já falei na outra live. Olha só que ele beleza. Me lembra muito a minha irmã Tereza. Eu já falei e vou repetir. O Frajolão, acabou se excedendo um pouco, normal, né? Trocou aqui. Acabou se excedendo um pouco, normal, levantou o Henry Japa. Ele pede desculpas, mas é um jogador de etiqueta, né? Dá pra ver, né, Bira? Exato, ele ainda pegou a bola, mas, né, não teve freio, né? Foi um caminhão sem freio, atropelou o Henry Japa, que tá no chão até agora, sofrendo muito. Vamos ver aí, não sei não, hein, mano? Isso daí tem cara de lesão, cara. Porque foi pesado. Muito bem, né? Toda a nossa solidariedade aí, tomara que não tenha acontecido nada. O Frajola realmente acabou perdendo o freio ali, né? Mas é um jogador que jamais faria isso na maldade, né? Jamais, deve estar se sentindo super mal agora, pô. Muita gente conhecendo vê... o Frajola, ele deve estar agora, meu, desculpa, meu. Meu, desculpa, meu. Meu, desculpa, nossa, não acredito, meu. Desfumar, meu. Depois te paga um combinho ali no boteco do Jola, meu. Exatamente. Ó, enquanto o Henry Japa vai sendo aí atendido, lembrando você, ó, que a gente vai até 38 minutos, 3 minutos de acréscimo, tá aí o Fronteira no chão, Caio Lô, que fez ventosa para a partida de hoje, acabou tendo aí uma infelicidade nesse primeiro tempo, acabou sendo deixado de fora aí depois de uma contusão, né, Júlio Cossielo? Ah, mano, não dá, né, não dá. Eu tô aqui pra me divertir e pra falar o que o povo quer ouvir. Muito bem. Chico. Muito bem. Diga lá, Bianca. É o seguinte, vocês estavam aí falando que o Frajola talvez estivesse chorando. Cheguei aqui, claramente o Henry Japa está se contorcendo de dor, mas o Frajola estava discutindo. Mas vamos saber do médico aqui, peraí. Médico, qual é a situação do jogador? Foi mais uma pancada mesmo, não parece ter tipo nenhuma lesão urgente assim, mas... Aí vamos ver como ele se recupera agora, tá bom? Mas você acha que ele consegue voltar pro jogo? Ele é essencial. Olha, isso acaba sendo um pouco difícil, foi uma pancada um pouco forte, ele tá sentindo bastante dor, né? Se a gente precisar, o senhor aquece e entra no lugar dele? Oi? Se a gente precisar, o senhor aquece e entra no lugar dele? Ah, posso tentar, mas... Então, a gente vai contar contigo, então. Só pra finalizar, o Frajola tava mais preocupado em falar que não foi falta do que com o companheiro que tava no chão. Ai, desse ângulo deu pra ver bem. Que foi a sério, gente, hein? Vê aí realmente, né? Acabou perdendo o freio, o Frajola. Acabou, né? Mas é um jogador de etiqueta, né? Como a gente viu. Ele foi lá e pediu desculpa. Acabou pedindo desculpa depois. Não tô tendo maturidade pra ver essa imagem, Chico. Tomara, tá aí o Henry Japa saindo do gramado. Tomara que não tenha acontecido nada com ele. A gente tá brincando aqui, mas tomara que não tenha acontecido nada, que tenha sido só uma pancada. Olha a marca. A gente olha, vê que tá marcado realmente, mesmo. Mas tomara que fique tudo bem com o Henry Japa, depois desse lance pesado, foi um lance forte, acabou levando a pior aí o jogador da equipe do Juninho, mas tomara que fique tudo bem com o Henry, camisa 123. Chico? Diga lá.
Só para atualizar aqui a última troca do time do Vitor Lô, saiu o Fron. O Fron saiu mancando bastante, mas falou que já estava machucado, não é isso, Fron? Eu senti no aquecimento e aí nesse último lance aí fisgou demais a posterior aqui da coxa. E eu tô preocupado um pouco, mas se Deus quiser não vai ser nada. Vamos tentar voltar aí pro segundo tempo. Tá aí o Fron todo tadinho e quem entrou foi o Vini, Chico. Muito obrigado. Diga lá, Júlio. Olha, parece que ficou impune. Minha voz até trava no momento desse aqui que, cara, tem que ser expulso. Tem que ser expulso. Jogada violentíssima e banido o esporte também. O Frajola? Dico? Sim. Muito bem. Diga lá, Bianca. Henri Japa saiu, não conseguiu manter e entrou o Boleiro. Tá certo, então. Então, Henri Japa deixa a equipe de Juninho. Fagner, o Boleiro, no gramado. Duelo de gigantes, então. Boleiro contra Frajola agora. Agora eu quero ver, hein? Eu quero ver também, até porque o Boleiro é artilheiro. O público tava no chat pedindo ele demais, no Twitter, todo mundo falando, pô, cadê o Boleiro? É muito triste ver ele no banco. Agora teremos aí o homem gol. Muito bem, Bira. E lá vem a equipe do Vitor Lô com o Vini. Ele tentava ali a descida pela direita, aparece Ju Canalha, joga pela linha lateral. Ainda o Tim Vitor Lô no ataque. A gente ia até 38, mas por conta ali da falta do Henri Japa, né, acabamos tendo mais minutos de acréscimo. Daqui a pouco as meninas vêm com a informação. Vitor Lô voltou ali para Tulinho. Tentativa ali no meio, tira Joselito sem noção de qualquer maneira. Olha o Boleiro, tentou a parede, acabou se atrapalhando. Richarlison na recuperação, tentava mais à frente ali pro Andrezinho. Ainda o time Vitor Lô. Lá vem o Fred, na marcação Futeblack. Pediu a falta, pediu um tapa na cara, não deu nada. A juizona. E na tentativa ali do Richarlison no levantamento, não chega no Vitor Lô, passa por todo mundo, somente tiro de meta pro Glauco de Galabira. Mais dois de acréscimo. O Futeblack reclamou aí de um tapa no Fred, mas ele vai ter que tomar cuidado, porque se ele continuar reclamando assim, a Edna, a árbitra, vai dar um tapa nele, velho. Porque toda hora ele vira pra ela com um olhar de ódio que não tá legal. Muito bem, Birão. Ó, então a Bianca informou aqui, teremos mais 5 no total, né, somando tudo. Então vamos até 40. Faltando poucos instantes aí para acabar esse primeiro tempo. 0 para o Juninho, 0 para a equipe de Vitor Lô. Tentativa ali, consegue tirar de cabeça o Ju Canalha. Foi lançado o Andrezinho, vai chegar Andrezinho, vai chegar, não chega. Glauco Piacere, o Berinjeli brasileiro faz a defesa de maneira tranquila. Olha o Richarlison, que saúde, vem descendo aqui pela esquerda, tentou o cruzamento. Vai chegar ali no Vitor Lô, passa pelo capitão. Saindo do outro lado somente. Lateral para a equipe de Juninho Manela. Quem vai para o arremesso é Ju Canalha. Instantes finais desse primeiro tempo. Tudo igual ainda aqui no Allianz Parque. A Turiaçu vai tremer hoje, mas não temos mais tempo para nada. Final de primeiro tempo. 0 para a equipe do Juninho. 0 para a equipe de Vitor Lô. Um bom primeiro tempo, bem jogado, oportunidades reais para as duas equipes, mas nada decidido. Nada decidido, ainda teremos o segundo tempo. Quem será que leva? Quem será que leva? Você diz aqui pra gente. Será que vai dar Juninho? Vai dar Vitor Lô? Quem será que vai levar a melhor na grande decisão do Super Clássico Desimpedidos 2021? Tá aí, ó, um dos protagonistas desse primeiro tempo, poderosíssimo Ninja. Você vê aí também o Vitor Lô, capitão da sua equipe, saindo ao lado do Fred. Vamos que vamos então, porque daqui a pouco a bola rola para esse segundo tempo. Vamos então agora de informação. Bianca Santos, tá contigo, Bianquinha? Fala, galera. Tô aqui com ele, Lucaneta. O que aconteceu, Lucaneta? Que ficou difícil de escolher um jogador para entrevistar. Porque achei todo mundo meio apagado, minha opinião. O que você tem a dizer sobre esse primeiro tempo? Eu acho que tá um jogo muito truncado, né? Os dois times querem a vitória a qualquer custo. Então acho que por isso que fica um pouquinho mais truncado do que um jogo mais bonito. Mas acho que o nosso time teve bom volume de jogo. Acho que se a gente acertar pro segundo tempo vai dar tudo certo. Então é isso, acertar pro segundo tempo pra ganhar. Exato. Os dois times estão aqui pra ganhar, vão pra cima. É isso, vai lá. Tamo junto. Vai da cabine, galera. Bora lá, Chico. Opa, estamos aqui ao vivo. Tô aqui com o Frajolinha. Frajolinha que entrou no meio do primeiro tempo. Acabou aqui o apito. Ele foi correndo falar com o Henri Japa. O que aconteceu ali? O Cossielo falou que você tinha que ser expulso, Frajolinha. Pega leve, mas realmente, eu tirei a bola, mas depois, por eu ter continuado no carrinho, acabou pegando o Henri. Todo mundo sabe que eu tenho um carinho gigantesco por ele. Jamais teria feito algo para prejudicar ele. Mas é isso, foi lance de jogo. E, óbvio, já me desculpei com ele, é isso. Não tem muito o que fazer agora, só pedir desculpa mesmo. Mas visei sempre a bola.
É que você não tá ligado à imagem. Eles viram ali e acharam um pouquinho... Cedeu um pouquinho a força ali, realmente. Então, peço desculpa pro Henry. E quem me conhece sabe que jamais eu faria algo pra machucá-lo. Tá certo. Eu conheço o Frajolinha muito bem. Valeu, Frajola. Agora eu quero falar com o próprio Henry, né? Vamos conversar com ele aqui. Ele tá sendo atendido? Tá chegando aqui? Henry, eu acabei de falar aqui com o Frajolinha. Ele falou que realmente não mediu as forças, mas veio te pedir desculpa. O que você achou desse lance? Eu acho que foi desproporcional, né, com a força, principalmente por se tratar de amigo, né, Zé, tipo, jogo tipo que for entre, mesmo que seja competitivo, que é entre amigos, né, mas tudo bem, não tem problema, tenho certeza que vou voltar já e, se Deus quiser, não vai ser nada de grave. Tá aí, Henry Japa, melhoras pra você, que ainda tem o segundo tempo, vamos ver se ele vai conseguir. Bianquinha, você tá com quem aí? Estamos chegando, os jogadores, eles ficam meio cansados na hora do desafio. Mas o Juninho tá chegando, o Juninho mais uma vez atrasado. O que que eu faço com esse jogador? Eu não sei o que eu faço, é o seguinte. Mas enquanto o Juninho não chega, eu vou explicando pra vocês o que vai acontecer aqui. Vai acontecer o desafio da Clear, que se chama Futebocha. Como é que funciona, galera? Bom, os jogadores terão que acertar a bola da Clear daqui, lá naquele círculo de 5 bolas que está no meio do campo. E é o seguinte, cada jogador vai ter 3 chances de eliminar as caspas e centralizar a bola ao máximo do meio. Quem será que leva essa? Quem será que leva essa? Quem será que leva o jogo? Cheio de incógnitas. Bom, o Juninho tá chegando aqui, já expliquei a prova para vocês. E eu vou começar aqui com o Vitor Lô, então. Posso começar com você a prova? Então vamos lá. Ó, seguinte, você tava aí descansando? Já sei, eu vi. Eu vi. Então tá bom, ó. 3 chances de acertar o mais perto do meio. Tá, pode beber. Vai começar o Vitor Lô, hein? Pode ir. 1, 2, 3 e... Valendo. Ih, o cara foi de letra. Cheio de marra. Eu achei que era mais longe, é não, perto. Pelo menos vai, eu acho que não sai. Sai? Ui. 10, hein? 10 pontos. Que feio, hein? Mas tem mais 2 chances. Vai que é tua, moleque. De letra de novo? Amarra? Amarra. Ah, que isso. Não, tem mais uma chance. Não, diminui aqui, por favor. Terceira chance. Ele tem 10 pontos. Produção vai jogar. A produção tá jogando. Agora acertar 50-60, hein? 50-60. Pra fazer 60, pô, já tem 10. Ruim de matemática? Tudo bem. Eu sou muito bom de matemática. Sabe como que eu sei? Faz uma conta. Faz uma conta? Não, faz... 50 mais 10. 60. Vai. Ah, Vitor Lô, pelo amor de Deus, cara. O que que eu faço contigo? Eu vou chamar o Juninho pra te humilhar. Aqui, mais uma aqui com vontade. Vamos. Não? 50, pra eu sentar. Eu vou te mostrar como é que faz. O quê? Como é que é? Pra chegar a 60. Eu vou te mostrar como é que faz, peraí. Não. O que é isso? Você não veio daqui? Não, tem que ensinar pra esses caras, cara. Juninho, só um minutinho, Juninho, que eu já vou fazer contigo. Não, agora eu vou ensinar com vontade agora, pra tu aprender, pô. Isso. Ai, ó, pô, aprende com quem sabe, cara. Ah, você faz toda hora também, bem mais fácil. Primeira vez que eu faço, mano. Eu achei que era muito fácil, por isso que eu fui displicente. Desumilde, vem cá, Juninho, vem cá. Chegou a vez do cara, achei desumilde. Chegou a vez do cara. Ó, o Vitor Lô tem 10 pontos, fica um pouco mais fácil, né? Eu tenho quanto produção que eu tô participando também? Eu tenho quantos pontos? Eu tenho 20, Vitor Lô tem 10. Vai que é tua, Juninho. Foi o cara, ó, foi na humilde, não foi de letra. É, eu não tô vendo os pontos. Ah, a produção fala. Ih! Ai! Acho que o Juninho... Gente, o Juninho já ganhou? Produção, 30? 30 é bom? Juninho, 30 pontos, porém bateu na caspinha e você ganha mais 10, 40. Já humilhou de primeira. Sério mesmo? Sério? Já ganhei? Não, já ganhou, mas vamos humilhar mais um pouco? Vamos manter? Vai, segunda, Juninho. Ó, se tu acertar agora bonito, eu vou encerrar com 2. Porque ele... Foi feio? Ah, o cara... Ele quer humilhar. 20, Juninho. 50 já. 60, chega. Vamos deixar passar. O cara fez de má vontade. Deixa passar? Então, vem cá. Vou ganhar shampoo? O quê? Vou ganhar shampoo? Claro, pra lavar o cabelo, pô. Clear. Sem caspa aqui com a gente. Cadê? Ó, prêmio. Prêmio do campeão. Prêmio do campeão. Chora. Toma! Dele mesmo. Aí, ó. É o papai, né, velho? Eu uso. É isso. Juninho ganhou. Vamos ver quem vai ganhar no jogo agora. Vai aí. É nóis.
Muito bem, Bianca. Valeu demais. Muito bom, muito bom. Tá aí, então, o Juninho, né, conseguindo vencer o desafio de futebol. Já conseguiu se desafiar aí dos pés à cabeça. O grande Juninho Manella. Bom, gente, final de primeiro tempo. Tudo igual ainda. Zero para a equipe. Zero para a equipe do Juninho, zero para a equipe do Vitor Lô. Agora sim com ele, Júlio Cossielo, né? Boa em noite, imagem. Marzão. Aqui, obrigado, tudo bem? Obrigado. Tudo bem, querido Júlio? Cara, podia estar melhor se tivesse visto um gol, né? Visto. Acho que o melhor lance do jogo foi a caneta do Lu. E só. Né? Então, tô bastante chateado. Imagino que o público também, por estar vendo uma partida horrenda. Assim como está sendo. É, a gente está vendo aí alguns lances desse primeiro tempo, né? O primeiro, para a gente ver aí o lance da equipe do Vitor Lô, que o Glauco saiu comemorando, muito feliz, pulando, porque conseguiu fazer a defesa, foi muito legal isso, né? Acho o Glauco... que foi a primeira dele na história do Superclássico, né? Então eu entendo a comemoração e o mérito. E ele vem bem, né, no jogo. Ainda não errou. A gente falou aqui que ele oscila, por enquanto ele está a 220. Vamos ver. Muito bem, né? O Glauco aparecendo bem aí. E esse foi o lance, né? Que acabou realmente sentindo a posterior, o Caio Lô, ele que fez ventosa, né, para a partida. Acabou, ele que fez ventosa para a partida, acabou se atrapalhando. Ali você vê na corrida, na briga, ele Gui Napolitano e Adriano Joselito, pior para o Caio Lô, que acabou sentindo. E esse foi, acho que, o lance mais interessante desse primeiro tempo, né, que foi a tentativa de gol olímpico do Fred, Júlio. Isso, e o Glauco fez uma boa defesa ali. Essa defesa foi bonita, o Fred foi ousado. Né, os times estão, parece que estão aguardando uma bola parada, né, para sair algum lance de gol. E aí foi o vacilo do Foot Black, que ele podia ter chutado, tentou tocar, tocou errado. Nossa, ele toca um pouco para frente também, ia podia dar certo. Podia ter tentado a batida direta, podia, né? Podia, mas é que assim, né, realmente eu acho que na hora ele não confiou na finalização dele, que a gente conhece também que é um pouco torta. Mas o gol é grande no campo, né, diferente do Society. Então, talvez ele pudesse ter chutado para acertar a bola. Muito bem, Birão. Olha aí, agora o Lu Caneta, né? Ó, novamente, ó, deu ali para o Foot Black. Podia ter chutado, a gente já falou. Podia, preferiu tocar. Acabou jogando ali atrás pro Juninho. E aí o Juca, na tentativa do chute, não teve sucesso. E aí, logo depois, né, aconteceu esse lance aí do Lu Caneta, que ele deu pro Juninho, o Juninho falou, ah, velho, vou chutar, velho. Chutou e quase que fez ali no Douglas, né? Só que aí é isso, o Ninja não é qualquer goleiro também, né? Porque o Ninja, ele tem uma altura muito grande, né? E no final das contas, ele tem muito espaço para fazer a defesa. Então, acho que assim, não é qualquer chute que vai fazer gol no Ninja. E além de ser goleiro, ele entra na mente do adversário, exato, né? Ele tem, além da qualidade, ele tem esse poder de dominar o ambiente adversário. É, você até leu, né? Você até leu o lábio, né, que ele tinha falado. Sim. Né? Nossa, seu otário! Aqui é foda! Eu vi de longe. Muito bem, Júlio Cossielo. Daqui a pouco a gente volta aí pro segundo tempo, mas agora a Rexona tá de volta com a gente aqui no Super Clássico e traz o desafio de velocidade e precisão. Marília Galvão tá com os jogadores aí. Vai daí, Marilinha. Bora lá, Chico. Tô aqui. Olha só a moral, hein? Quem diria eu desafio com esses dois craques aqui, do meu lado esquerdo, Zé Roberto, do meu lado direito, Richarlison, participar do desafio Velocidade e Precisão de Rexona, mas eu vou explicar antes como é que vai funcionar para o pessoal aí de casa. É o seguinte, gente, cada jogador vai ficar no meio do círculo central, beleza? E o nosso Danilão tá ali prontinho, vai chutar 7 bolas para eles. Eles vão tentar acertar o golzinho. São 7 bolas para 7 golzinhos diferentes. Quem acertar mais vezes vence o desafio Rexona e para isso eles vão contar com uma ajuda de peso, que é do novo Rexona, o único desodorante no mercado que oferece 72 horas de proteção ativada pelo movimento, eliminando todo o suor e todo o odor também, entendeu? Vai ficar cheirosinho. Olha, antes de começar o desafio, um para o Inter aqui, e quem ganhou foi o Richarlison. Então o Zé começa, beleza? Beleza, vamos para cima. Mandar um abraço pro Chico, meu parceiro. Achei que ele ia estar no campo. Não tá, tá lá no ar-condicionado, no bem bom. Só a gente aqui no calor. Que ar-condicionado eu tô, não sei, Marília. Manda um beijo pro Zé Roberto, eu tô aqui, então, eu tô aqui de boa. Tô aqui, ó, abertão. Bora, bora. O Chico tá falando que não tem ar-condicionado lá, tá suando também. Mandou um abração para você, beleza? Então vamos lá? Vamos lá, tamo junto. Bora, bora, pode ir lá pro meio do círculo e o Richarlison fica aqui do meu lado. A gente vai ficar cornetando, tá, Richarlison? Você fica aqui do meu ladinho. Vamos lá. Vamos lá. No três, hein?
Um, dois, três, valendo! Vamos ver. Acertou o primeiro, acertou o segundo. Ih, tá muito bem. Já perdi. Quatro, covardia, né? Quatro seguidos, é isso mesmo. Olha cinco. Lá. Ih, Richarlison. Olha, vai zerar? Vai... Ah, quase! Acertou seis golzinhos. Muito bem. Tem alguma dica, Zé, que você pode dar pro Richarlison ou não precisa de dica? Não vou dar dica nenhuma, ele vai ter que se virar nos 30. Posso falar pra você uma coisa? É uma honra pra mim estar disputando com esse cara. Eu sou fã dele, ele sabe disso, não preciso falar aqui. Mas, com certeza, quem vai ganhar sou eu. Olha só, na hora do vamos ver não tem amizade, não. Vamos ver se ele vai conseguir. Ele vai errar as duas primeiras e eu vou ganhar um jogo, fica vendo. Vamos ver então. Falou, tá falado. Um, dois, três e valendo! Errou a primeira. Vai errar a primeira? Primeira, errou. Falei. Nossa, e não é que você falou mesmo? Vai agora, ganhei o jogo. Ó, duas até agora é duas, hein? Três. Ih, Zé, será que vai passar? Ganhei, ganhei. Errou a última. Vamos ver. Acertou quatro bolas no golzinho. Foi muito bem, Charleson, mas o Zé venceu o desafio. O desafio Rexona. Zé, deixa eu ficar aqui no meio de vocês, bonitinho. Você acertou seis golzinhos, você quatro golzinhos. Parabéns aos dois, mas o vencedor foi o Zé Roberto e vai ganhar o nosso kit maravilhoso de Rexona. Aqui, ó. Aqui, ó. Zé, que honra, primeiramente, estar aqui com você, você participar desse desafio aqui. Bom demais, né? Gostou? Gostei demais, Rexona, meu amor. A gente está acostumado a treinar bastante, né, Rick? Rexona vai ajudar a gente nesse período de treinamentos. Poxa, participar hoje do Super Clássico, tá no campo aqui com o Rick. Sempre nos enfrentamos, né? Época que a gente jogava nos clubes que a gente defendia. E hoje está aqui participando desse... Esse desafio do Super Clássico, para mim, é um orgulho muito grande. Maravilha. A gente teve, por enquanto, só o primeiro tempo, né, Zé? Mas como é que tá sendo jogar aqui o Super Clássico com esses youtubers? Eles são ruins de bola, né? É que você tá acostumado, né, com o povo. Outro patamar, né, Zé? Não, rapaziada. Joga bem, joga bem. Eu acho que o início do jogo, a galera tava um pouco nervosa, ansiosos. Eu acho que agora o segundo tempo vai melhorar. A adrenalina vai baixar um pouquinho. Vamos jogar com um pouco mais de inteligência. E eu acho que a gente vai ganhar do time do Rick no físico. Eu acho que o time dele vai cansar no segundo tempo e a gente vai ganhar um jogo no físico. No físico, Rick. Agora chega aqui. Quero saber de você. Você concorda com ele? Porque eu acho que seu time também está preparado fisicamente. Você acha que está muito abaixo? Na verdade, assim, o Zé é malandro, né? Ele quer tumultuar, quer jogar pressão pro meu time. Mas, como ele disse, para mim é um privilégio estar participando desse desafio super clássico, né? Dos Desimpedidos. Poxa, tô feliz demais reencontrar o Zé. A gente já se reencontrou várias vezes, sempre contra, mas a gente sempre com essa amizade, com esse carinho, com esse respeito que eu tenho por ele. E, com certeza, quem vai ganhar somos nós. Olha só, falou, tá falado. Vamos ver o que vai acontecer. Então bora, né, Chico? Vai começar o segundo tempo, vai daí. Vambora, Marília, vambora. Tá aí Richarlison e Zé Roberto. E vamos voltar aí pra esse segundo tempo enquanto o poderosíssimo Ninja fala um festival de atrocidades ali pra galera. Tá conversando, comemorando. Tá aí o poderosíssimo Ninja, goleiro da equipe de Vitor Lô. Você aí pode mandar na hashtag SCL2021, né? O que você acha que o poderosíssimo Ninja falou ali pra garotada, né, Júlio? Nossa, eu vou detonar esses otários, meu truta! Nha, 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 a guitarrinha! Nha, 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 nha. Eu acho que foi isso. É bem por aí, Bira? Não, é total por aí, né? Isso ele não mandou um desestabilizando trouxa, um otário, e falou que ele tá fulminante hoje. Muito bem, tá aí o Douglas Viegas, o poderosíssimo, ele que abrilhanta o Super Clássico Desimpedidos, conversando agora com a câmera. Ele tá desejando bom trampo pra rapaziada, que cara fenomenal. Eu sou, desculpa mais uma vez dizer isso, né, vale deixar claro, eu sou perito em leitura labial, sou formado, fiz 10 anos de curso e consegui identificar daqui as falas. Muito bem, ó, e a molecada zica tá indo pro gol, viu? Aparentemente ali temos Gui Chuelv. Ele entrando aí no gol agora para esse segundo tempo. Vai começar esse segundo tempo no gol da equipe do Juninho. Tá aí o Gui, ó.
Gui com o Gui. Gui 12 com Gui Napolitano. Gui 12, camisa número 66, Ubirajara Iglesias. Daqui a pouco você comenta, porque a bola vai rolar para este segundo tempo. Tá aí o coach, técnico da equipe de Vitor Lô. Só esperando o apito para começar. E ele é dado. Apita, árbitra! Rolou a bola para esse segundo tempo. É o Super Clássico Desimpedidos 2021. Mais 35 minutos da grande decisão. Juninho 0, Vitor Lô também 0. Você participa aqui com a gente com a hashtag SCL2021. Mande tudo o que você quiser para participar aqui da grande decisão. Seu comentário, sua observação, foto, vídeo. Manda aqui para a gente, porque vem descendo a equipe do Juninho. Tá aí o Lucaneta na cana, na marcação. Deu ali para o Juninho, ele se atrapalha, aparece ali o Cerol. Cerol que entrou agora aí para este segundo tempo. E o Douglas Viegas já faz ali a sua festa, hein, Ubirajara? O Douglas Viegas é maravilhoso. Que ele é brilhante, esse super clássico, não está escrito. Olha, o Richarlison furou ali, uma bola perigosa agora. É verdade, quase que complica ali, consegue consertar. Olha, só o Nakano, que beleza, Nakano. Meu Deus do céu. E a gente pode ver, ó, quem voltou? Henri Japa. Henri Japa está no gramado, hein? Que depois, bom. Depois do carrinho de Frajola, né, aparece ali o Henri Japa, voltou. Aparentemente tudo bem com ele para esse segundo tempo, hein, Júlio? É, tomara que quando esfriar ele não sinta as dores, né, daquele carrinho violento, que inclusive, ressalto mais uma vez aqui, valia expulsão. Muito bem, tá aí o Júlio Cossielo criticando o Frajola, né, neste superclássico. Eu sou a voz do povo, eu falo a verdade. É verdade, ó, enquanto o Richarlison acabou se atrapalhando, ele tentou dar o passe ali de letra, acabou furando, quase que complica a zaga da equipe de Vitor Lô. E aí o Fábio Nakano abrilhanta. Olha só. Nakano. Que sequência maravilhosa. Cara, o primeiro chute com a mão da história do futebol. Meus parabéns. Muito bem. Nakano abrilhantando aqui no Allianz Parque. 0 pro Juninho, 0 pro Vitor Lô. E lá vem o capitão Vitor Lô pela esquerda. Muito marcado ali. Henri Japa estava em cima dele. Duda Garbi também. Ele tentou esticar a bola ali pro Luquinhas Freestyle. Aparece melhor que ele. Só o Adriano Joselito. O Joselito sem noção joga pela linha lateral. Ainda o Tim Vitor Lô. Olha o Fred, tentava a invertida de jogada, foi travada pelo Futeblack. Ainda Tim Vitor Lô com o Richarlison. Ele tentou ali a jogada individual. Se complica, perde a posse de bola e o Ju Canalha arrebenta lá pra frente de qualquer maneira. O jogo vai ficando nervoso, o jogo vai ficando dramático pros dois lados. Você vê aí o coach, né, técnico da equipe de Vitor Lô, e o Rossini, técnico da equipe de Juninho. Enquanto você escuta aí risadas de fundo de Igor Underground. O Rossini é o melhor homem do mundo, devia estar jogando, ninguém chega aos pés dele. Olha a classe, tá no telefone. Muito bem, né? Temos aqui Júlio Cossielo e o Ubirajara nos comentários e às vezes como um papagaio aparecendo aqui Igor Underground aqui também na transmissão do Super Clássico Desimpedidos. 0 pro Juninho, 0 pra equipe de Vitor Lô. E lá vem Tim Juninho com o Zé Coberto. Voltou lá pra Gu Coutinho, ele segura. Ainda mais atrás com o Gui Napolitano, que tira de qualquer maneira. Tentativa ali com o Juca na área, vai chegar o Juca. Apareceu ali o Richarlison, conseguiu recuar bem, o Juninho já estava esperto, hein? Já estava esperto ali o Chico. Juninho. Fica ali com o Douglas Viegas, fica de boa. E o recomeço de jogada é pro Tim Vitor Lô. Me chamaram de baixo, quem fala? Marilinha aqui, olha, tô no meio do Alicate e do Owen aqui no banco de reservas. Eles estavam discutindo para ver quem vai entrar, entendeu? Porque eles querem jogar. Terminou a discussão, quem que vai entrar primeiro? Terminou a discussão, nós resolvemos tudo no pé, papel e tesoura e eu vou entrar primeiro. E você, Owen, não vai querer jogar, não? Bem, eu acho que o coach vai pensar numa estratégia para colocar lá no finalzinho do jogo como elemento de surpresa. Vamos ver o que vai rolar, né? Então, tá certo. Chega de discussão. Já, já, Alicate em campo. Vai daí, Chico. Muito obrigado, Marília. Enquanto você conversava aí com o Alicate e com o Owen, aconteceu um dos lances mais bizarros do futebol brasileiro aqui, ó. Foi lançado ali o Juninho Manela. Apareceu o Matheus Gonzi, cabeça de Minecraft, derrubando o poderosíssimo ninja que estava fora do seu garrafão, né, Júlio Cossielo? É, falta do Juninho, né? Ele tentou debater ali, mas é nítido que, ó, ele deu um jogo de corpo nas costas ali e derrubou dois de uma vez só. Deu o totó no Matheus Gonzi, o poderosíssimo já estava saindo, se complicaram ali, bateram cabeça, mas, né, o jogo já está paralisado e a falta é a favor da equipe de Vitor Lô. Começou mais nervoso esse segundo tempo, Bira? Eu achei que o time do Juninho começou mais ligado no ataque, então estão marcando um pouco mais em cima e o time do Vitor Lô está com dificuldade, ó. Você vê que sempre está chegando um do time do Juninho para marcar. Muito bem, quem vem agora é o time Vitor Lô.
Acabou se atrapalhando ali o Duda Gabi. Olha o Luquinhas freestyle, jogou lá no meio. Aparece o Gui, muito bem posicionado. E já dá lá na direita, porque é contra-ataque para o Tim Juninho. Henry Japa vai para cima do Cerol. Limpou para o meio, ainda o Japa. Fute Black está pedindo, ele ainda segura. Henry Japa, o Fred apertou na marcação. Agora sim, inverte a jogada. Gu Coutinho está pedindo aqui Duda Gabi. Segura o Coutinho. Mais à frente para Juninho Manela. Olha a tabela, tentou bater, vai fazer, não faz. E o poderoso sai para o abraço. Sai para o abraço, Bira. Para a felicidade de Douglas Viegas, que já chamou de trouxa. É o trouxa! Já chamou de trouxa. E ó, tá ali falando. Você acha que vai fazer gol em mim dessa distância? Tá tirando? Muito bem. O Douglas Viegas, se tem uma pessoa que é revelação nos gols no gol do futebol brasileiro este ano, é o poderosíssimo Ninja. Não, porque o pessoal acha que ele é só essa zoeira mesmo, que ele fica entrando na cabeça do adversário e só, mas não, não. O Ninja tem muita qualidade no gol, cara. Não à toa tá aí no Superclássico. Muito bem, muito bem. Enquanto tentava ali a enfiada de bola pro Lucaneta, ela não chega. Chico. E agora sim, a tentativa de oportunidade ali no lançamento para Vitor Lô, que também não acontece. Duda Garbi jogou na direita para Henry Japa. Vem trazendo o camisa 123 para Lucaneta. Ele segura na perna esquerda, na marcação ali o Frajola. Frajola já quebrou um hoje. Será que vem o segundo? Tentou mais à frente para Juninho Manela. Richarlison estava ali na marcação, consegue tirar. Agora, na segunda tentativa, tira de qualquer maneira o Fábio Nakano pela linha lateral. Ainda a equipe de Juninho no ataque. É a equipe de Juninho mais ligada nesse começo de segundo tempo. Zero para o Juninho, zero para o Vitor Lô. Aí na sua imagem, Richarlison e Lucaneta. Zé Roberto para Fute Black. Inversão de jogada. Tentou correr o Gu Coutinho, mas quem recebe é o Ju Canalha. Na marcação ali o Tulinho. Ligou o Juninho Manela. Matheus Gonzi, cabeça de Minecraft, o pai ausente na marcação, ótimo toque do Juninho. Olha o Ju Canalha, bateu, trava pra Frajola! O gigante Frajola, o jogador de etiqueta, cai de qualquer maneira na frente da bola, evitando um chute que poderia ser perigosíssimo. Vamos ver aí, ó. Olha o Juca, bateu de qualquer maneira, Gabriel Arvati aparece, olha só que belo toque do Juninho. Olha o Juca, sentou o pé. Caiu ali com tudo o Frajola jogando pela linha de fundo. Ainda o Tim Juninho. Lucaneta. Segura na perna esquerda. Passou o Juca. Ainda a Lu. Ele segura, segurou e segurou demais, hein? Segurou escanteio demais. Escanteio curto, rapaz. Que é isso? Segurou demais. E agora sim. Segura, segura, segura. Porque o Lucas Freestyle roubou. Tentou ali. Faltou tudo, hein, Júlio Cosselo? Ah, nem joga pra mim que eu não tenho o que falar aqui, não. Eu só tenho críticas a dizer de todos esses lances. Muito bem. Faltou tudo ali, Bira? Faltou tudo. Faltou até a moto pra cair no meio da corrida ali. Exatamente, o Birazara. Zero para o Juninho, zero para o Vitor Lô. Tentativa e deu certo ali, hein? O toque do Lucaneta. Tentou mais à frente ali com o Ju Canalha. O Juca pediu a falta. Nada foi marcado. Fica no chão o Ju Canalha. Me chamaram de baixo. Quem é? Seguinte, lá na outra equipe tá tendo problema de goleiro, mas aqui não tem. O Glauco já deixou todo o seu brilho nos dois jogos e deu espaço pro Gui. E agora tá aqui no campo, sendo um segundo técnico, Glauco. Pois é, Piatti, estamos jogando pelo time, pela esquadra. Estamos bem. Tá dando a vida na voz e deu no gol já, né? Pois é, você vê, ó, os humilhados serão exaltados. Mas foi bom, agora o Gui também foi bem na primeira intervenção e a gente tá bem, tá consistente e acho que a gente vai faturar esse título. É isso aí, vai daí. É isso aí, Brasil. Os humilhados serão exaltados. Os humilhados serão exaltados, foi muito bom. Parabéns. Essa eu nunca tinha ouvido ele falar. Muito bem, Glauco Diógenes. O Glauco que jogou o primeiro tempo deu lugar aí pro Gui nesse segundo tempo no gol da equipe do Juninho. Lá vem o time Vitor Lô. Olha o Richarlison pra cima do Gu Coutinho. O Gu não deu o bote. E a torcida tá gritando olé, é isso mesmo, Bira? Mano, é isso mesmo. Eu tô tentando entender como assim, gritando olé, 0-0, jogo truncado. E agora xinga a arbitragem que marcou o impedimento. Muito bem, a gente não consegue escutar o que o Fred falou, mas o Júlio faz. Como é que é, Júlio? Eu menti, eu não sou perito de leitura labial. Então tá. Desculpa. Bom. Fica tranquilo. Porra, frustrado agora. Fica tranquilo, fica tranquilo. Porque vem descendo a equipe do Juninho. Tá aí o Henry Japa. Limpou pro meio, pro Zé Roberto. Cerol na marcação. Olha a enfiada de bola do Zé. Acabou dando um totozinho o Fute Black. Foi xingado por pelo menos uns 14 palavrões pelo Juninho.
E o Douglas Viegas, o poderosíssimo ninja, fazendo a sua festa. Fica com ela de boa, tranquilo, sossegado, faz o seu sinal característico e já recomeça a jogada o time Vitor Lobira. Exato, ó, enquanto a gente vê aí o impedimento marcado, que né, pode ser meio na mesma linha ali, difícil marcar. Não, tá impedido. Chilique à toa. Tá chilicou impedido. À toa, Júlio? Chilicou à toa, tava impedido, a imagem é clara. Muito bem, ó. Ficou revoltado aí o Fred. Ficou revoltado o Fred com a marcação do impedimento. Tava sentindo falta dele assim. Enquanto a gente vê aí a jogada do Juninho, ó. O Juninho aparecendo muito bem. E acabou acontecendo aí, enquanto a gente passava o replay, acabou se machucando ali o poderosíssimo, hein? Acabou se machucando o poderosíssimo. O poderosíssimo que não é de brincar com isso, hein? Poderosíssimo não é de brincar com isso. Exatamente. Ele é explosivo, a gente sabe que ele é explosivo. Então, ele não precisa ficar... Ele é explosivamente motherfucks, ele é tudo isso. Ele é tenebroso, ele é venenoso, mas fingir lesão eu nunca vi, Pira. Eu nunca vi também o Ninja fazendo isso. Deve ter acontecido alguma coisa mesmo. Né, Júlio? E ele tá ali, ele tá xingando muito o Japa ali. Deu pra perceber. Mas a gente vê no detalhe se foi mesmo... Vamos ver o que aconteceu. Ah, foi do mesmo time? Foi é muito bom o lance que aconteceu. Ele levou um carrinho por trás do cara do mesmo time. Pois é. O Matheus Gomes deu um carrinho por trás nele. O Zé Roberto, que tem uma noção gigantesca de futebol, deixou passar. Os dois se arrebentaram, levou a pior o poderosíssimo Ninja. E isso resultou no escanteio. Bola alçada na área, Zé Roberto jogou, tira de soco ali no garrafão Douglas Viegas. Ainda... Tentava ali a equipe do Juninho com o Duda Garbi. Ai, meu Deus do céu. O Vini se atrapalhou. Escorregou na casca de banana imaginária que estava ali no chão. E vem a equipe do Juninho, Duda Garbi. Jogou lá no meio, tira de qualquer maneira. O Frajola, Gabriel Arvati. Ainda o Tim Juninho, Fute Black. Faz o domínio ali no meio. Vem trazendo, pode tentar o chute. Bateu o Fute Black. Meu Deus. Realmente faltou direção, hein, Júlio Cocelo? Não, faltou tudo, né? Direção, calma. É, habilidade, confiança. É, olha aí, ó. Escorregou na casca de bacana. Tá um jogo... Como é que é, Igão? Escorregou na casca de bacana. Comentários do nosso querido Igão aqui também. Muito bem. Igor Underground aqui também com a gente. O Birajara Iglesio, já passamos aqui, né, de 12 minutos, né, meu querido Bira? O que está faltando para as duas equipes? Cara, eu acho que tentar não ter medo. Eu acho que as duas equipes estão morrendo de medo, não estão conseguindo jogar nada, na verdade. Fica tocando bola no meio de campo, o meio de campo congestionado. E aí tenta uma bola longa, não dá certo, a bola fica pipocando, não está muito legal. Eu acho que tem que ter mais calma. Olha o chute do Meu Fred. Meu Deus do Olha céu. Lá, falando em calma, pois é. Né? E aí, também falando do Fute Black ali, a finalização dele, talvez agora a gente entendeu por que ele não chutou aquela bola no primeiro tempo, né? Porque... Enfim, não dá para confiar na finalização do Fute Black. Nem ele já tem um histórico, né? Exato. De perder gols e tudo mais. Ele é conhecido do grande público por ser um péssimo finalizador. Muito bem, Chico. Tá aí os comentários, né? E quem me chamou aí de baixo? Marília aqui, depois desse lance. Muito bem. Porque o Juninho vem pela direita, olha o Frajola, tentou, vai encontrar! Do Juninho que abre o placar no Allianz Parque. Gol de Lucaneta depois do passe do Diabo Loiro. Você vê aí na repetição. Olha o Juninho na saúde. Passou por todo mundo pela direita. Encontrou o Lucaneta sozinho. Bobeou na marcação o Vini. Ele na perna direita, que não é a melhor de todas. Empurrou pro fundo do gol. Lá pra dentro do gol do poderosíssimo Ninja. É o Diabo Loiro na frente. É o Diabo Loiro na frente. Um pro Tim Juninho, 0 pro Tim Vitor Lou Mirajara Iglesias. Pois é, Chico,
a dupla que o Brasil aprendeu aí a sorrir com a rivalidade, né? Juninho e Lucaneta, agora podendo sorrir com uma bela jogada. Juninho não foi nada fominha, viu o Lucaneta entrando e fez um belíssimo gol, Lucaneta, com muita tranquilidade. Muito bem, Júlio Cossielo, 1-0 pro time Juninho. Eu não lembro no Dragon Ball, quando eles faziam fusão, a galera caindo atrás. Muito bem. Não sei quem caiu atrás, mas quem caiu agora, caiu e caiu feio. O Foot Black fica bravo, fica nervoso ali, ó. E foi amarelado, hein? O Foot Black xinga todo mundo durante o jogo, impressionante. Foi amarelado ali o Foot Black, leva cartão amarelo depois de levantar o Vitor Lô sem dó nem piedade. Igor Underground, gol da equipe de Juninho. Ô, mano, eu acho impressionante os caras juntinhos fazendo a passinha do Dragon Ball. No fundo, nos bastidores, os caras se odeiam, um fala mal do outro, mano. É impressionante. Eu só tô aqui pra contestar minha indignação. Muito bem, tá aí os comentários de Igor Underground. Você vê aí na repetição. Passou pelo Foot Black. Ele picou o rodo ali, ó. Ficou bravo, hein? Ficou bravo o Vitor Lô, xingou. Posso fazer minha leitura labial aqui agora? Pode, pode. Vai se fuder, caralho! Eu ouvi daqui. Muito bem, falta marcada então, quase 16 desse segundo tempo. Quem vem é o Fred pro time Vitor Lô. 1 pro Juninho, 0 pro Vitor Lô. Olha o Gui aí na sua imagem, ele que é goleiro da equipe do Juninho nesse segundo tempo. Partiu o Fred. Bateu! Passa perto! Bateu direto. Fred, você vê aí na repetição, ó, imagens de Leandro Dronizetti. Bateu direto, subiu, passa raspando pelo travessão, mas não entra, Bira. Não, e que imagem linda do Leandro Dronizetti, né? Baita take pegado aí. O Fred tentou surpreender o Gui Twelve, mas o Gui Twelve é um baita goleiro. Lembrando aí que o Gui foi campeão recentemente na Várzea, em Carapicuíba. E pegando pênalti com todo o público ali dentro do campo, fazendo pressão, irmão. Muito bem, Birão. E lá vem Tim Vitolô de novo. Richardson lançou o Fred. Na marcação ali o Foot Black. Segura o camisa número 12, pode tentar o cruzamento. Acabou se atrapalhando, segurou demais, não encontra o Vitor Lô. E agora segura, porque vem no contra-ataque o Tim Juninho. Lançou o Lucaneta, o Diabo Loiro tá pedindo ali na direita. A posição é irregular, porque a bandeira já levantou. Já levantou, o Juninho reclamou. Pô, véi, tava ali, véi. Mas realmente tava um pouco à frente, né, Júlio? Ele teve coragem de discutir, olha lá. Tava realmente, ó, dá pra ver aqui na linha do campo que tava realmente um pouco à frente. E lá vem, tentava, né, na realidade, acabou se atrapalhando ali depois do passe do Richarlison. Tentou encontrar ali o Vitor Lô, não chega nele, sem problema nenhum aí com o goleiro Guilherme. 17 minutos já jogados, arrebenta pra frente o Gui. Brigou ali o Juninho, acabou caindo, a bandeira levantou, falta marcada, diga lá, Bianca. Gente, tem uma torcidinha aqui que tá cantando o Vitor Lô, o time da virada, Vitor Lô, o time do amor. Eu tô aqui com a Eclã. Faltou contratar figurante pra dar um incentivo pra vocês? Ah, mano. Vocês não precisam? Não, é... Tá sem palavras. É que eu não tenho o que dizer, mano. Se Deus é por nós, quem será contra nós, né? Então, pode lotar o Allianz. Deus é conosco. Tá aí, o cara botou Deus no jogo do Super Clássico. Muito bem. Júlio Cossielo está contigo. Eu achei uma frase boa, né? Melhor do que os humilhati serão exaltati. Então, a gente valoriza, né? Tá aí, Júlio Cossielo. Olha, o Duda Garbi tá indignado, Chico, ali, ó. Tá indignado, reclamando com a arbitragem. Indignado o jogador gaúcho. Diga lá. Tô aqui do lado do coach. Ele disse pra mim que se pudesse, ele gostaria de entrar pra jogar, né, coach? Porque muitos jogadores estão machucados aqui no banco, alguns abaixo fisicamente, não é mesmo? O que você queria entrar? É verdade, a coisa tá complicada. Meu time todo mundo mal fisicamente, tá todo mundo sentindo parte muscular, né? E aí eu tô me perdendo aqui, tentando organizar aqui a parte tática. Mas vamos ver se eles conseguem reagir aí pra que a gente possa empatar esse jogo aí. O jogo tá bom, o Fred tá se movimentando bem, o Vitor que tá faltando um cachezinho dele pra gente conseguir esse empate. Tá aí o coach, vai daí. Valeu, Marília. Enquanto você conversava com o coach, Juninho Manela foi derrubado. Falta perigosa pro time Juninho, hein, ó. Tem um monte de gente aí que quer bater, ó. Tem o Juninho, tem o Gu Coutinho, tava ali o Zé Roberto. O Alicate entrou no lugar do poderosíssimo Ninja, tá ali arrumando a barreira. 19 minutos já jogados deste segundo tempo, por enquanto tá dando Juninho, hein? É Juninho levando o tetracampeonato do Superclássico Desimpedidos, hein? Até agora nunca perdeu como capitão do Superclássico Diabo Loiro, hein? Nunca perdeu.
Gol aqui no Allianz Parque, gol de Lucaneta depois da assistência de Juninho Manela. E será que vem o segundo agora? Você acompanha aqui com a gente. Tá ali o Zé Roberto, tem o Lucaneta, o próprio Juninho. Aí na sua imagem tá o Alicate. Será que vai dar direto? Muito distante, Chico. Será que vai tentar o cruzamento? Muito distante? Não confio. Vamos ver então. Partiu Juninho, bateu, passa sem direção. Não acerta ali o gol do goleirão Alicate. Vamos ver aí na repetição, bateu, a barreira pulou, foi ali na meia altura, né? Nem rasteiro, nem muito alto, foi ali naquela meia altura, sem direção, sem problema nenhum pro goleiro Alicate. Time do Juninho agora dominou a partida, Bira, é isso mesmo? Ah, eu acho que sim, tá muito mais organizado o time do Vitor Lu agora, muito mais tenso, se já tava tenso antes, agora então nem se fala. E ó, vamos aí, Chico. Vamos ver, ó. Vamos nada, né? Porque o Tulinho agora tá jogando aqui pela direita, hein? O Tulinho que tava jogando de volante. Ih, meu Deus, bobeou. E lá vem o Lucaneta, deu pro diabo, olha o diabo, vai fazer, não faz! Alicate! Que papelão, hein? O moleque é zica, malandro! O Juninho não viu o moleque zica. Não é possível que ele achou que ele ia conseguir driblar o Alicate assim. O Alicate não pipocou na frente do Juninho. O Juninho se atrapalhou todo, pensou em mil coisas pra fazer. Fez, foi nada. Alicate apareceu. Não deixa passar e evita o que poderia ser o segundo gol do Tim Juninho, Júlio Cossiello. Lamentável, Chico. Podia ter chutado de primeira, o Lu podia ter levado e aproveitado o passe do Zé. Não se perde um gol como esse. Vamos ver então, porque lá vem o time do Lu, bateu! Guilherme! O jogo tá parado, tá dramático, meu Deus do céu, Ubirajara! É isso aí, Chico, então vou aproveitar e dar um recado, porque a gente separou dois momentos marcantes da partida de hoje pra você aí da audiência votar no lance do jogo Centauro. Então entre agora no perfil @centaurofutebol no Instagram, comece a seguir a página e escolha o lance que você achou mais emblemático dessa partida. No fim do jogo a gente vai revelar o vencedor e vai premiar o grande protagonista desse lance. Então, ó, vai lá no Centauro Futebol Instagram e já escolhe aí qual foi o lance da partida. Tá aí o Birão, valeu Birinho. Enquanto você vê aí, ó, imagens de Leandro Dronizetti, o Fred errou o voleio, acabou pegando a canela dele, na sobra apareceu ali o Vitor Lô, na batida de perna esquerda, não pegou do jeito que queria, bola tranquila pro Guilherme, jogo ficou bom agora, hein, Júlio? Futeblack está com câimbras ali, pelo que eu tô vendo, a galera tá começando a se soltar mais, tá arriscando mais, só que aí o condicionamento físico já tá desgastado, né? Com certeza, Júlio Cossiello, agradecer as mais de 119 mil pessoas nos assistindo aqui no Superclássico Desimpedidos 2021. Por enquanto tá dando Juninho, hein? Tá dando Juninho de novo. Juninho, por enquanto, é tetracampeão do Superclássico Desimpedidos. Ninguém ainda conseguiu bater o Diabo Loiro de Londrina aqui no Superclássico 2018, 2019, 2020, e a história vai se repetindo em 2021. Que é isso? O coach vai entrar para jogar agora? Que aconteceu aí, Pira? Não, o time do Vitor Lô realmente está precisando de uma ajuda. Então você vê aí o pessoal ajudando. Não, estão carregando. É, a perna tá dura, né, Júlio? Olha lá, a perna. Parece uma estátua. Deixando o gramado ali, Futeblack. Não dá nem pra falar que tá sentindo dor, porque não consegue nem se mexer. Ele não tá conseguindo andar, ele mesmo. Ele vai ficar ali. Ele vai ficar ali o jogo inteiro. Olha lá. Olhos do Futeblack, Brasil. O problema do Futeblack ficar ali é que vai dar como é que é? Condição. Condição e não vai ter ninguém impedido ali se o Futeblack ficar ali do lado do goleiro, né? Ele é bem umbira. Talvez o Fred consiga aproveitar aí pra conseguir fazer um gol, né? Aparecer na partida, ele que tentou só aquela bola, aquele gol olímpico. Muito bem. E vem descendo a equipe do Juninho. Tentava ali pela direita o capitão. Se atrapalha, consegue tirar Matheus Gonzi. Olha o Richarlison. Aparece o Richarlison pela esquerda. Vamos caminhando para 25 minutos. O jogo vai ficando bom, o jogo vai ficando quente. Um para o Juninho, zero para a equipe de Vitor Lô. Arremesso lateral para o Tim Lô.
com o próprio Richarlison. Ele já joga ali com o Fred. Ele dá no meio. Agora para Vitor Louco, inverte a jogada. Recebe o Tulinho, hein? Tulinho saiu da volância, está jogando como lateral direito. Tentativa de cruzamento, tira de qualquer maneira ali o Duda Garbi. Aparentemente, eu tô vendo aqui, eu já tô vendo isso tem um tempo, o Duda Garbi, acho que ele tá com o braço esquerdo machucado, hein? Porque tá jogando com o braço ali colado. Daqui a pouco as meninas vêm aí com a informação. Vocês conseguem falar isso agora, enquanto o jogo tá pausado, o Tulinho no chão, meninas? É o seguinte, realmente o Duda Garbi tá com o ombro machucado. Ele já veio aqui no campo, na beira do campo, mais 3 vezes pra passar gelol. Ele tá com um probleminha ali. E já informando, entrou o Aeclan no lugar do Footblack, que após desmaiar na Supercopa, agora estava vomitando, galera. Toma essa info. Muito bem, então. O Footblack está vomitando ali do lado do gol. Né? Toda a nossa solidariedade aí ao Footblack. Ele estava na festa do Andrezinho ontem? Com certeza absoluta ele estava na festa do Andrezinho ontem. Então tá explicado. Com certeza o Footblack estava. Acabou, né? Acabou ficando um pouco feliz demais, né? E quem nunca, né, Igor? Olha, eu já vi o Footblack... Ah, vou falar na New Orleans e tava demais. Muito bem, maravilha. Então, ó, bola cobrada ali pra área, ninguém aparece, mas ainda o time vitolou. O Vini tentou. Vai para a bosta, né, meu? eu falo. Sincerão, velho. Pelo amor de Deus, cara. A gente vê aí na imagem, ó, agora sim, o Footblack né, saindo, né? E como ele é amigo do Andrezinho, que é um grande tiki-tok, né? É um grande TikToker, né? A única música que vem pra cabeça é Vai Se Tratar, Garoto, né não, meu querido Bill? Pois é, velho. Sai da minha bota, perdeu. Como é que é o resto? Deus, 12 molas, enfim. 12 bolas, 12 bolas, é isso. Perdeu 12 bolas o Footblack hoje, tinha que estar com fone de ouvido tocando aí essa grande hit do TikTok. Exatamente, apareceu muito bem ali o Guilherme Napolitano, tirando de cabeça, tentativa ali de lançamento pro Vitor Lô do Richarlison, mas ainda o Tim Lô. Olha o Tulinho, vai passar por todo mundo, não passa. Aparece ali o Gui, tirando de carrinho, de qualquer maneira, não quer saber de tomar gol. E agora vem o Tim Vitor Lô pra cima, hein, vem com tudo. E vem com o Richarlison. Ele abre na direita, recebe o Tulinho. Gu Coutinho já aperta. Não quer deixar passar. Olha o Tulinho. Tentou jogar na frente, na saúde, na vontade. Passou, não passa. Ju Canalha no carrinho. Trava na bola e comemora. Sai pela linha de fundo. Escanteio para o time. Vitor Lô, você vê aí na repetição. Olha o Tulinho. Na garra, na coragem. Conseguiu passar pelo Gu Coutinho. Só não passa do Ju Canalha. Muito bem, então. E aí você vê o lance do Gui, tirando de qualquer maneira. E lá vem Juninho. Lá vem Juninho. Em busca do segundo gol. Olha o Lucaneta. Pode devolver. Vai chegar no Juninho? Vai chegar no Juninho? Não chega. Matheus Gonzi, o pai ausente, o cabeça de Minecraft, aparece na cobertura de qualquer maneira. Segurando e tranquilizando a zaga de Vitor Lô. Daqui a pouco vamos entrar nos 30, hein? Vamos até 35 fora os acréscimos. Tá aí o Footblack, né? Sendo retirado do gramado ali. De maca. Ele que quando vomita a perna estica. É pelo que a gente viu aqui, uma coisa única. E ele que costuma passar mal nos eventos do Desimpedidos também, né? Vide a Supercopa aí, que ele desmaiou hoje. Muito bem, Birão. Muito bem. Daqui a pouco as meninas vêm com informação aí do Footblack, porque vem tentando aí mais uma descida. E agora de novo com o Lucaneta, o Tim Juninho. Zé Roberto, tranquiliza ali no meio de campo. O Lu abriu e recebeu. Autor do gol que vai dando a vitória para a equipe do Juninho. Mais à frente, Zé Roberto. Ele conhece o Allianz Parque. Pode tentar o cruzamento. Apertou ali o Vini. Olha o Zé. Encontrou Duda Garbi. Vai batendo o Dalicate. Tentou colocar. O Alicate é moleque zica, poxa vida. É moleque zica. Não vai fazer gol dando um chutinho colocado, Duda Garbi. Você tá de brincadeira. Tá de brincadeira? O jogo continua. Obrigado às mais de 125 mil pessoas nos assistindo. Tá aí o Juninho. Pode tentar fazer o segundo. Frajola no carrinho. Trava Matheus Gonzi. Recupera ali o Tulinho. Sim. Mas faz besteira. Passa sem direção. De novo o Tim Juninho. Com o Ju Canalha. Pedalou pra cima do Tulinho. Segura o Juca.
ainda na perna esquerda, aparece bem demais, faz o resgate ali o Richarlison, deu o Totó o Ju Canalha, e vai todo mundo agora reclamar com a Edna, hein, Bira? É, mas a Edna é calejada, você acha que ela vai dar moral pra esses caras, velho? Os caras vão falar o quanto for, ela vai apitar do jeito que ela quiser, velho. Muito bem, Ubirajara. Vamos caminhando já para 30 minutos. Vamos até 35, mais acréscimos, hein? É Juninho Manela conquistando pela quarta vez o Superclássico Desimpedidos. Desde que o Superclássico foi criado, ninguém venceu Juninho como capitão. E a história está se repetindo aqui no Allianz Parque. Ninguém venceu o Diabo Loiro Príncipe de Londrina. E lá vem Tim Juninho de novo pela esquerda. Tá aí o Gucoutinho, tá pedindo ali o Henri Japa. Segurou demais o Gucoutinho, esqueceu que o Tulinho é um excelente volante, consegue fazer o desarme. Você vê aí, ó, na repetição, o cruzamento do Zé Roberto. Olha o Duda, pensou 8 anos, deu ali, né, o tapa e acabou levando a pior. Tá aí o time Vitor Lô com o Andrezinho. Pra Vitor Lô, Duda Garbi na marcação. Tá aí o capitão, bateu. Meu acabou Deus. Resvalando ali no IAE Clã, sai. Pela linha de fundo é escanteio. Júlio Cossielo, o que está faltando para o time Vitor Lô? Está gostando da partida? Cara, eu acho que o time do Vitor Lô está precisando chutar no gol. Está tendo muito medo e vale elogiar o jogo do Tulinho, que está cruzando bastante bola na área, fazendo uma função excelente de lateral. E eu acho que está faltando isso nos dois times. O Tulinho está cumprindo esse papel, mas parece que agora eles acordaram. Acordaram e precisam acordar. Vamos até 35, fora os acréscimos, hein? 31 minutos já jogados aqui no Allianz Parque. Luquinhas Freestyle é quem vai para a cobrança do escanteio. Só esperando se autorizar todo mundo na área. Partiu Luquinhas, jogou, quem é que sobe? Não entra, não agora entra, não entra. Duda Garbi dá um abraço imaginário no seu amigo. Cai no chão e fala, meu amigão, mas que saudade de você, meu parceiro. Dá um beijão aqui, olha só. Ele vai tendo ali, né, vai se deliciando com o seu amigo imaginário Duda Garbi. Olha só, o Duda, que coitadinho. Troféu coitadinho, hein, Bira? Troféu coitadinho. Ele, na verdade, Chico, devia sair o quanto antes, né? Sabe o que pareceu? O quê? Touchdown. Ele agarrou a bola ali, ó. A bola imaginária, ó. Ponto. Olha lá. Olha lá. Vamos ver aí, ó. Olha lá, agarrou a bola imaginária ali, ó. Ele levou um socão na nuca, caiu de cara na bunda do outro ali. Foi realmente algo que constrangedor. E tem Maca entrando em campo. Vai ficando uma loucura esse final de jogo aqui no Allianz Parque. Muito obrigado para todos vocês que estão aqui assistindo. Me chamaram lá de baixo. Quem chama? Avisar que o Futebol já melhorou, tava meio pálido, mas já tá em campo de novo porque o Duda teve que sair. A gente vai saber o que aconteceu aqui. Volto com você. Muito bem, Bianca. Obrigado aí pela sua informação. Vamos aí para 33. Vamos até 35, fora os acréscimos. Será que teremos empate? Será que a equipe de Juninho leva a partida de hoje? Você acompanha aqui com a gente, já compartilha aí a live, chama todo mundo. Instantes finais do Superclássico Desimpedidos. Se a partida ficar empatada, teremos pênalti. Por enquanto, tá dando Juninho. Mas o time Vitor Lô não quer saber. Lá vem o Fred, sozinho na jogada individual. Apertou ali o Gucoutinho, não conseguiu. Agora Tulinho, para Andrezinho. Fez festa de 1 milhão, bebeu demais e errou o passe. Aí não dá, Júlio Cossielo. É, eu acho que ele exagerou um pouco, né, na questão da bebida, do horário. E isso tá atrapalhando o desempenho do time. Muito bem. 33 já jogados, vamos até 35. Você participa aqui com a gente, comenta aí no chat, comenta tudo. Tentativa ali do Vitor Lô, não consegue sucesso. Recupera o time do Juninho, o Futeblack já está em campo. Deu ali para o Zé Roberto, o Zé segura. Foi pressionado ali pelo Richarlison, ainda o Tim Juninho. Futeblack agora como meio campo, acabou sendo tocado pelo Andrezinho. Ele faz a falta, o TikToker tem 1 milhão, mas acaba fazendo a falta. Né? O Linho tentou jogar a bola no Futeblack ali, hein? Clima vai ficando hostil, Júlio Cossielo? Tá ficando uma coisa horrenda. Clima vai ficando hostil, o Tulinho não se aguenta, tá revoltado.
Vamos caminhando para o final da partida. Mais quatro. Mais quatro minutos. Obrigado, Marília. Vamos até 39. Olha o Juninho. Limpou para a direita. Pode bater. Preferiu. Ali para o Zé Roberto. Olha o Lucaneta. Vai fazer o segundo. Travado, travado, travado. O jogo não para. Richarlison deu na direita. Lá vem Andrezinho. Vem tranquilo. Gu Coutinho na marcação. Ainda o Andrezinho. Pode tentar o cruzamento. Não chega. Tira Joselito agora, Gui Napolitano, de qualquer maneira. Tim Vitolo ainda com o Tulinho. Pode tentar um cruzamento, ele prefere inverter a jogada. Encontrou o Richarlison. Vitolo tá pedindo no meio. Já abre ali na esquerda o Matheus Gonzi. Olha o Richarlison. Aqui pro Tulinho. O Gu Coutinho aperta. Bola alçada na área. Quem chega de cabeça, tira Gui Napolitano. Ah, vai tomar no cu. Desculpa. O Gonzi tá de sacanagem. Tentou experimentar lá de trás. Acabou fazendo caca. Besteira. E agora segura, porque lá vem Tim Juninho com o Zé Roberto, hein? Zé Roberto na saúde, abre na direita, recebe ali Henri Japa, já recuperado, camisa 123, vai pra cima do Frajola, já tá apertando ali com o Naka, olha o Henri, encontrou Zé Roberto, dá Zé, alicate! Monstro! Alicate cai na esquerda, espalma, não deixa entrar! O gol que fecharia o caixão do Superclássico Desimpedidos, Mira! Pois é, e o Zé, mano, preparou bem o chute. Ele já tinha dado uma pro Lucaneta ali, né? O Lucaneta não aproveitou, ele falou, bom, eu vou resolver. Quase resolveu. Vamos ver, então. Porque ainda vem o Tim Juninho com o Henri Japa. Deu mais ali na frente pro Lucaneta. Apertou, não conseguiu segurar. Agora Juninho, o Diabo Loiro. O Andrezinho marca em cima, marca forte, se atrapalha o Diabo Loiro, deixa sair pela linha de fundo somente, tiro de meta para o Alicate, que já cobra rápido. Não quer saber de esperar. O jogo não para, Chico. O jogo não para, não quer saber de esperar. Tá aí o Tulinho jogando de tudo. Tentou inverter a jogada, vai chegar ali o Nakano. Tá de sacanagem, o Nakano. Ah, mano, ai, que ruim! O Nakano está de sacanagem. E o Júlio Cossielo está revoltado. Eu fico muito bravo, não tem tempo de bola. O Tulinho jogando demais, invertendo o jogo, fazendo uma função incrível ali e ninguém aproveita. Vá para a bosta, como eu já disse aqui. Muito bem. Enquanto a gente via aí, ó, na volta do replay, o Juninho tava falando, mas véi, tava na mesma. Se ele tá ali, ó, na posição de boa, na posição tranquila, se ele tivesse em posição regular... E ele aparecesse ali, realmente poderia fechar o caixão. Mas vamos até 39. Quase 37. 2 minutos e tralalá para acabar o Superclássico dos Impedidos. Por enquanto, mais um título para Juninho. Lá vem Fred, vai bater daí. Fred vai bater! Ô, louco! Meu Deus! Desimpedidos, do meio da rua, você vê na repetição, bateu, confiou do pé, na perna direita, sentou o cacete, entrando no fundo do gol, do goleiro Guilherme, está tudo igual. No Allianz Parque, o Birajara Iglesias. Sensacional, que gol achado do Fred. Gol polêmico, né? Porque talvez tenha ali dominado com a mão, vamos ver. Mas baita finalização, o Gui tava na bola e ele conseguiu tirar. Baita gol achado. 1-1, jogaço, o Superclássico não para. Golaço. Muito bem, golaço. Muito bem. Isso não dá pra discutir. Isso não dá pra discutir, mas pra mim foi mal. Vou entrar nessa polêmica aqui, gostaria de rever a imagem. Gostaria muito de rever a imagem, porque foi mão. Ajudou aí no domínio da bola. Muito bem. Enquanto a gente tentava ali na recuperação de imagem, Baby Cris está aqui no Allianz Parque. Vamos ver, ó. Vamos ver aí no replay.
Olha aí, ó. Nitidamente foi mal. A bola ficou prensada. Foi mão? Ficou prensada. Júlio Cossielo falou que foi mão. Bira, foi mão. Eu achei que nessa imagem não deu pra ver muito bem. Achei que ficou meio... Você quer outra? Eu quero, ó. Olha lá. Mão. Olha isso! Mão. Igor Underground. Achei Igor que foi Underground. Mão. Foi não, mão, não, Igor não, Underground? Não, não, não. E também qualquer roubo pra prejudicar o Juninho é válido. Foda-se. Muito bem. Tá aí, Igor Underground. Realmente algo extraordinário acontecendo aqui no Allianz Parque. Tudo igual no final dessa partida. Gol de Juninho, né, da equipe do Juninho, gol de Lucaneta. Depois do toque do Juninho, Lucaneta apareceu na perna direita. Perna que não é costumeira, empurrou pro fundo do gol do goleiro Douglas Vegas. O Ninja que estava em campo ainda no gol do Lu. E agora no finalzinho, acerta uma pancada do meio da rua, Fred. Um chutaço que não deu, realmente não deu pro Guilherme. Chico. Não deu pro Guilherme, o Guilherme não chegou nela, tá tudo igual. E se acabar 1-1 assim, teremos penalidade máxima. E o Super Clássico Desimpedidos 2021 será decidido nos pênaltis. Diga lá quem me chamou. Seguinte, o time do Juninho realmente reclamou muito aqui que foi mal, que não foi mal. E o Lucaneta saiu de campo falando que não ia jogar mais. E a torcida começou a chamar ele de chorão. Muito bem, olha só, o Fred puxou ali o Lucaneta, não deixou passar, leva cartão amarelo, a Edna amarelou ali o Fred em instantes finais de jogo, tá tudo igual, um pro Juninho, um pra equipe do Vitor Lô, segurou o Lucaneta, falou, aqui não, Lucaneta, é, a gente daqui vê que não ele, passa. Ele não usa a mão só pra fazer gol, né? É, pra impedir bom. Também, né? É. Pois é, velho. Pra impedir também. E não só pra impedir, mas também pra dar... tapa na cara do amiguinho acordar ali, que ele deu pegou um tapa, o Vini ali, começou a espancar a cara do Vini. Olha lá, ele tá triste até agora e não para de dar tapa, né? É, ó, pegando aqui pelo pescoço. É, ó, vamos ver então, porque pode ser o último lance da partida. Pode ser o último lance da partida. É Zé Roberto na cobrança. É o time do Vitor Lô inteiro lá atrás. É o time do Juninho, todo mundo lá em cima. Jogou lá no meio, tira de cabeça, Richarlison. Afasta de qualquer maneira, enquanto apita a árbitra. O jogo termina empatado. Agora, meu amigo, o Super Clássico Desimpedidos será decidido nos pênaltis. Penalidades máximas aqui no Allianz Parque. Você de todo o Brasil, de todo o planeta acompanhando o Super Clássico 2021, comenta aqui no chat, utilize a hashtag SCL2021. Comenta aqui quem leva o Super Clássico Desimpedidos desse ano. Um jogaço de bola. Meu Deus do céu. Maravilha. Vamos então, agora, saber o que aconteceu de melhor e o que vocês acharam de melhor dessa partidaça, porque a Bianca tá aí no campo. Diga lá, Bianquinha. Tô aqui com o campo. Seguinte, a gente mudou tudo aqui, vocês votaram no Lucaneta, melhor do jogo, né? Mas a gente aqui, a equipe, a torcida, todo mundo, decidiu que o melhor do campo é o Alicate. E aí, tá feliz? Eu tô sem palavras pra falar a verdade, eu não sei nem o que dizer. Mas peraí, primeiro, vamos dar o troféu. Aqui, ó, da Rivalry pro Alicate, que foi o melhor em campo, que particularmente defendeu muito. Entrou e fez o seu papel. Mais um do moleque Zica que ganhou. Isso aqui é uma honra ganhar isso aqui. Eu só tenho a agradecer aí todo o time que lutou até o final, buscamos um empate agora. Vamos ver o que vai virar agora, hein? Vamos ver o que vai dar nos pênaltis. Vai lá. Vai da cabine, galera. Muito bem. Tá aí então o Alicate, porque olha, numa boa. Se esse jogo terminou empatado e teremos penalidade máxima agora, se temos isso, é porque Alicate realmente segurou. Marília Galvão, tá contigo.
Bora lá, Chico. Tô aqui com o Fred. Nossa senhora, que primeiro tempo, né, Fred? Mas agora eu queria falar de uma outra coisinha. Que primeiro tempo não, que jogo, né? Me desculpe. É, o senhor até olhou com uma carinha. Olha só, Fred. A gente fez uma votação aqui, que a gente teve a enquete lance da partida. E você venceu o kit Centauro aqui com aquele chapéu do primeiro tempo. A votação foi antes do gol, né? Agora no finalzinho do segundo tempo, por isso foi o chapéu, mas é claro que a gente coloca tudo no combo, então foi tudo de uma vez só, e você venceu aqui e ganhou o kit Centauro, Fredon, parabéns. Obrigado demais, velho. Valeu aí, Centauro, tamo junto, nossos boss, tamo junto pra caramba aí. Pô, eu honestamente não lembro de ter dado chapéu nenhum, mas vou aceitar pelo gol, porque o gol realmente, pô, muito bonito, ainda mais no Allianz aqui com meu filho. Pô, nossa, mano, um dos gols mais especiais da minha vida. Ah, vou chorar. Ah, meu Deus, não faz isso. Vou chorar. Mano, muito especial, muito feliz. Obrigado, mãe. Obrigado. Não, realmente, e o Cris, gente, o filhinho do Fred, veio aqui, tá aqui. Eu conheci ele, uma gracinha realmente. Então, Fred, não teria, assim, ocasião melhor, né? Aqui no Allianz Parque, o gol no finalzinho do jogo, com seu filho aqui. Pô, que maravilha. É isso, velho. Mas não acabou, a gente tem os pênaltis ainda e a gente quer ganhar, mano. Nosso time tá a milhão. É, e depois nós troca ideia. Vamos primeiro fazer nosso papel ali, tomara que dê tudo certo nos pênaltis. Desculpa falar como jogador, mas é que, mano, eu quero muito ganhar isso aqui. Tá certo, tá aí, Fred. Parabéns. Valeu, vai daí, Chico. Já já os pênaltis. Muito bem, muito bem. Tá aí o Fred e vamos agora decidir esse Super Clássico Desimpedidos. Vamos decidir o Super Clássico Desimpedidos. Será que teremos mais do mesmo? De novo ele, de novo Juninho. Será que Vitor Lou, o futebol que mais encanta no YouTube, levará o Super Clássico Desimpedidos pela primeira vez como capitão? Juninho tá atrás do tetracampeonato. Tetracampeonato capitaneando equipes. Vitor Lou pode ser teta também, mas pode pela primeira vez ser campeão do Super Clássico como capitão. Tá aí o Gui, que entrou nesse segundo tempo. O Gui, goleiro do moleque Zica, acabou tomando esse gol do Fred no final, porque foi uma bola batida que não teve nem como, né? Não teve nem como o Gui. E tá aí o coach, técnico da equipe do Vitor Lou, motivando os jogadores. Chico. Agora é penalidade máxima indo pra cima. Vamos definir o Super Clássico Desimpedido, Júlio Cossielo. Exatamente. Pela estatística aqui, 80% dos times que empatam um jogo ganham nos pênaltis, viu? É verdade, virada, porque chega assim, com moral, empatou, né? Chega, né? Com moral. Chega com moral, né? Acabei de pesquisar aqui, 80% dos times vem com essa informação aí. Muito bem, pesquisou na internet, tá sabendo tudo, Júlio Cossielo, tá sabendo tudo. E você, comenta aí no chat, quem leva o Super Clássico Desimpedidos 2021? Vai dar Tim Vitor Lou, vai dar Tim Juninho, comenta e comenta muito. É direto do Allianz Parque. Pode ser a quebra de uma hegemonia do Super Clássico. Pode quebrar tudo. Juninho pode voltar para Londrina pela primeira vez desde 2018 sem um título do Super Clássico Desimpedidos. O Juninho que alugou van, que veio de Londrina ontem, trouxe todo mundo. Falou, vai ter Super Clássico em São Paulo, Super Clássico no Allianz Parque. Vou trazer mais uma vez, pode sair daqui, Chico, da Turiaçu, pode sair da Turiaçu sem o título, Birajara. Pois é, Chico, e o Juninho que tá querendo muito, né, você vê o, pô, imagina o Rossini como deve estar com aquele terno, pensando que ele pode conquistar um título como técnico do Superclássico, coisa que ele nunca imaginou, e ele pode estar conquistando esse feito. Vamos ver agora se o time do Vitor Lou também vai ter tranquilidade de bater pênalti no Guito Elve, porque o Guito Elve, como eu lembrei aí durante a transmissão, foi campeão em Carapicuíba recentemente na Várzea com uma pressão danada nos pênaltis. Cara, colocar o Rossini de técnico é a melhor desculpa para ver ele fora de campo. Parabéns aí pro time que tomou essa decisão e eu achei muito certo. Muito bem, diga lá, Marília. Tô aqui com a lista de batedores do time do Vitor Lou. O Fred vai ser o primeiro a bater, depois Frajola, Andrezinho, Richarlison e Vitor Lou, e o Ninja vai pro gol. Muito bem, tá aí a Marília passando pra vocês e Chico, não esqueça, tá bom? Comente muito aqui no chat, diga lá, Bianca. Quem tem a lista aqui do time do Juninho, ó, primeiro o Zé Roberto, depois o Lucaneta, depois o Henry Japa, Ju Canal em seguida, Juninho e se precisar, Gu Coutinho e Fute Black. Muito bem, vambora então, porque vai começar...
Vai começar agora a grande decisão. Super Clássico 2021 sendo decidido nos pênaltis. Sendo decidido nos pênaltis. O Juninho já levou. O Juninho já levou o Super Clássico nos pênaltis. Depois de fazer um gol no final, ele está provando do mesmo veneno, Juninho Manella. Em 2019, ele conseguiu fazer um gol no finalzinho. Um gol no finalzinho no estádio do Pacaembu, empurrou para dentro no último minuto. Conseguiu o Juninho e depois venceu nos pênaltis, enfrentando a equipe do Fred na época. Agora, que ironia do destino. Juninho toma um gol do Fred no último minuto para acabar o jogo. E a partida, a grande decisão sendo levada para os pênaltis. Agora, meu amigo, vamos ver o que vai acontecer. Agora é aquele momento que você tem que fechar o olho e sentar o dedão, é bater colocado. Você é quem manda, você é jogador, mas você, torcedor, também pode falar aí no chat. Tá torcendo pro time Tolô ou pra equipe do Juninho? Quem será que leva? Já tá ali o Fred, apreensivo, ele que fez o gol de empate aí no final da partida. Conversando com os jogadores da sua equipe, você vê aí o Richarlison, o Tulinho, que jogou demais também a partida. O Richarlison, que jogou muito. Tá aí o Fred, meteu um golaço no final da partida. Um golaço. Agradecer você que está assistindo aqui, mais de 135 mil pessoas assistindo aqui ao Super Clássico Desimpedidos 2021. E quem começa aqui a bater é o próprio Fred. Quem começa é a equipe do Vitor Lô. E teremos Fred contra Gui. O Fred conseguiu lá de trás, lá de longe. Será que ele vai conseguir aí da marca do pênalti? É ele contra o Gui? O Bira, que já falou do Gui aqui pra gente. Vamos ver na cobrança de pênalti. Autorizado o Fred. Partiu o Fred Desimpedidos. Na perna direita. Bateu! Gol! Vitor Lô converte o primeiro com o Fred, hein, Bira? Pois é, e o Fred que mostrou, né, que depois que virou pai, ele ficou muito maduro, né? Você viu que fez o gol, pediu calma pro time, foi andando tranquilamente, tirou do goleiro com calma. Muito boa a batida do Fred. Muito bem. Agora teremos ele, hein? Teremos ele, Zé Roberto. Zé Roberto na perna esquerda, ex-jogador profissional. Conhece o Allianz Parque com a palma de sua mão. É ele agora na batida na perna esquerda. Ele contra poderosíssimo Ninja. É o Ninja no gol. É o Ninja no gol. É o Ninja querendo fazer história aqui no Allianz Parque. É ele contra Zé Roberto. Autorizado Zé. Partiu Zé Roberto. Bateu e faz. Gol! Tá tudo igual no Allianz Parque. Uma cobrança convertida para cada lado, Júlio Cossielo. Zé Roberto é diferenciado, né? Não tem como. Ganhou ali no golpe de vista. Ninja pela sua envergadura, pelo seu tamanho. Até se aproximou da bola, mas um pênalti do Zé é impegável. Muito bem. Imagina se o Ninja pega esse pênalti. Não, é quebrou a internet. Cara. Nossa, Zé Roberto, teu comandante. Vamos ver agora, ó. Ele que vai muito bem, pega muito bem na bola. Frajola, ele contra Gui. Autorizado Frajola, partiu Frajola, bateu e faz. Gol! Tim Vitor Lô converte o segundo, dois pênaltis, dois convertidos. Responsabilidade agora para a equipe do Juninho, hein? Se não fizer, fica atrás. E quem vem agora é um dos protagonistas da partida de hoje. Quem vem agora é um dos protagonistas. Lucaneta, autor do gol da equipe do Juninho. Ele que fez o gol. É ele contra o poderosíssimo Ninja. Se você se recorda da Supercopa Desimpedidos, temos a Supercopa Desimpedidos desse ano. Lucaneta acabou se atrapalhando na frente do Douglas Viegas. Será que teremos aí a história se repetindo? Autorizado Lucaneta, na perna esquerda, partiu, bateu! Ai! Gol!
converte o segundo e tá tudo igual, Bira. O Ninja tá caindo em todas as bolas certo, velho. Eu acho que é questão de tempo para Douglas Viegas, o poderosíssimo, conseguir pegar uma penalidade. Você vê que nessa bola do Lu ele quase chegou e na bola anterior também do Zé foi quase, hein? São dois bons batedores. E botaram ressaca para chutar. Muito bem. Muito bem. Tá aí Andrezinho, mais conhecido como André Balada, ele quem vai pro terceiro, hein? Andrezinho, ele contra Gui. Vamos ver então, por enquanto, dois pênaltis convertidos para cada lado, né? Todas as cobranças convertidas até agora, dois pênaltis para cada lado. Todo mundo converteu. E agora quem vem é o time Vitor Lô com o Andrezinho, ele contra Gui. Autorizado Andrezinho. Partiu, bateu! Golaço! Ai. Gol! Vai se tratar, garota, sai da minha bata, rasgou minhas roupas, queimou 12 malas. Faz o terceiro, converte o terceiro, a equipe de Vitor Lô. O Gui foi para um lado, o Andrezinho deu no outro. Ainda 100% de aproveitamento para a equipe de Vitor Lô. Quem vem agora é a equipe do Juninho. Não podendo bobear, porque se errar fica atrás. Olha aí o Andrezinho. Todo tiktokerzinho, né? Fez sua dança, fez sua graça ali. E agora, meu amigo, agora teremos Henry Japa. Henry Japa é quem vem. Ele contra poderosíssimo Ninja. Henry Japa que se machucou no primeiro tempo, voltou no segundo, autorizado. Henry Japa partiu, bateu e faz. Gol! Converte o terceiro, hein? 100% de aproveitamento para as duas equipes. Um show à parte, hein, Júlio Cossino? Um show à parte. Tem que elogiar, né, a categoria dos meninos aí nos pênaltis. Pelo menos aí os gols estão saindo, né? Muito bem. Muito já bem. Critiquei já. Vamos agora à quarta cobrança, começando com a equipe de Vitor Lô. Quem vem agora é o ex-jogador Richardson, que fez uma excelente partida pelo time Vitor Lô. Richardson, ele é canhoto. É ele contra o goleiro Guilherme. Só esperando ser autorizado. Agora sim, Richardson pode partir a qualquer momento. Na perna esquerda, partiu Richarlison, bateu! Guilherme! Guilherme! O moleque é zica, malandro! Defende Guilherme, caiu no canto certo. Não deixa a bola do Richarlison passar, o Mirajara. E vai se repetindo o drama dos Legends de 2019, quando o Roger Guerreiro também errou um pênalti. E agora o Richarlison também erra. O Gui, cara, é um goleiro excepcional. É isso, não é à toa que, não é à toa que ele desestabiliza mesmo, né? Foi campeão recentemente aí na Várzea, em Carapicuíba. É acostumado com pressão, baita goleiro, sensacional. Gostei muito. Vamos ver. Agora é o time Juninho. Se o Ju Canalha perder, ele faz! Passa à frente a equipe de Juninho! Passa à frente a equipe de Juninho! Os quatro pênaltis convertidos. Os quatro pênaltis convertidos. Agora, meu amigo, tá com o Vitor Lô. Se perder, acabou. Se perder, acabou. Agradecer às mais de 150 mil pessoas assistindo. Irado. Se o Vitor Lô perder, acabou. E o título continua em Londrina. É Vitor Lô contra Gui. Gui contra Vitor Lô. Se perder, já era. Se perder, Juninho é tetracampeão do Superclássico Desimpedidos. Lá vai Vitor Lô. Autorizado, partiu, bateu e vai! Gol! O menino que só cai, né? Caiu e sentiu câimbra, mas pelo menos jogo aberto. Jogo aberto, porque agora joga a responsabilidade na equipe do Juninho. No capitão Juninho. Se o Juninho perder, fica tudo igual e a gente vai para os alternados. Se o Juninho fizer, é campeão de novo, é tetracampeão. O Birajara Iglesio.
Ele agora que vai ter que disputar contra o poderosíssimo. Na Supercopa, Juninho também perdeu shootout, né, contra o Ninja. Então agora vamos ver se o Ninja vai conseguir desestabilizar aí o Diabo Loiro de Londrina ou não. Vamos ver, vamos ver. Se o Juninho fizer, acabou. Se o Juninho fizer, é tetracampeão. Se o Juninho fizer, o título continua em Londrina. Se o Juninho fizer, o Diabo Loiro continua como o senhor superclássico. Vamos que vamos, agradecer todo mundo que está assistindo. Autorizado, Juninho. Pode vir, Juninho. Autorizado na perna direita. Ele contra Douglas Viegas. Partiu, Juninho. Bateu! Eita! Perdeu! Júlio Cossielo. Mais uma vez, poderosíssimo Ninja mostrando que entra na mente dos seus aniversários, dos seus adversários, né? Inclusive tentou fingir uma lesão ali, o Juninho, para mostrar que teve um motivo, né, pro erro. Pênalti ridículo, e o Underground vibra. Ai, que burro! Muito bem, Juninho! Isola a bola aqui no Allianz Parque. Vamos para os alternados. Vamos para os alternados. Quem vem é Tulinho. Cara de medo, hein? Cara de medo de Tulinho. Ah, mas é normal. Tá com a cara de medo, hein? Mas ele foi titular aí no jogo Amigos do Túlio Maravilha. Tá aí o comentário, hein? Obrigado, Bira. Muito bem. Vamos que vamos aí. Achei importante a formação, pô. Tulinho. Agora é alternado. Agora é alternado, é Tulinho contra Gui. Autorizado, Tulinho. Partiu, na perna direita, bateu e vai! Gol! Nos alternados, converte Tulinho. Agora a responsabilidade é da equipe do Juninho. E quem vem é o Fute Black, Júlio Cossielo. Chico, vale lembrar que 80% dos times que empatam o jogo nas penalidades ganham, hein? E aí você finaliza com Fute Black, é pedir pra perder. Muito bem, tá aí Júlio Cossielo. Lembrando você que está assistindo, se o Fute Black perder agora, acabou. Se o Fute Black perder agora, o título é de Vitor Lô. Se o Fute Black errar pela primeira vez na história do Superclássico Desimpedidos, o título não vai para Londrina. É Fute Black contra Douglas Viegas. Autorizado, Fute Black, bateu e vai! Gol! E pediu silêncio, Bira. É, o Fute Black que fala muito, pediu silêncio dessa vez, né? Ele que adora falar durante o jogo inteiro, fala com o árbitro, fala com a repórter, fala com todo mundo ali, pediu agora pro estádio ficar quieto. E muito estranho, porque a perna dele não tava funcionando até agora. Pois é, tava duro, né? O que aconteceu? O menino parecia uma estátua saindo de campo. Muito bem. Fute Black converte, continuamos aqui com os alternados. Agora quem vem é a equipe de Vitor Lô. É a equipe de Vitor Lô quem vem. Matheus Gonzi, o pai ausente, é quem vem na perna direita, concentrado o Gonzi. É ele contra o Gui, autorizado, partiu, bateu! Meu Deus! Guilherme! Guilherme! Defende o goleiro, Gui! O Gonzi foi mal demais, deu no meio! Olha aí na repetição, ó. Partiu o Gonzi. Ah, Gonzi, aí não dá. Meu Deus do céu, Júlio Cossielo. Sabe quando você demora pra bater o pênalti no videogame e ele chuta sozinho? Foi mais ou menos isso. Que lance nojento, vou dizer aqui. Além de pai ausente, agora é jogador ausente. Muito bem. Perdeu o Matheus Gonzi e agora a responsabilidade com o Gu Coutinho. Agradecer às mais de 150 mil pessoas nos assistindo. Se o Gu fizer, o título é do Juninho. Continua com o Juninho. Partiu o Gu Coutinho, bateu!
E acabou! Acabou! O Super Clássico Desimpedidos tem nome e sobrenome! Juninho Manela! E eu vou falar um negócio. É tetra! É tetra! É tetra! Juninho Manela! É tetracampeão mundial do Superclássico! Vamos que vamos, então. Parabéns ao Juninho. Vamos de entrevista de campo. Vai daí, Bianca. Cadê o Gugoutinho? Cadê o nome da emoção? Cadê o nome da emoção? Tá chorando. O cara tá chorando. Tá muito emocionado. Consegue falar com a gente, Gu? Para de chorar, cara. Tu representou. Fala um pouquinho com a gente. Mano, é uma sensação muito, muito difícil de explicar. Porque eu fiquei muito arrependido pelo que aconteceu no último jogo. De ter arrumado a briga. E é porque, mano, eu venho de uma outra realidade. Como... Na Varsa, e na Varsa, tipo, é muito... Galera, muito emocionada aqui. Glauco abraçando o Gu. Galera, foi até o final. Continua, Gu, continua. Assim que a briga começa, a gente já tá pronto pra qualquer coisa. E eu tenho que mudar isso, porque o Black conversou muito comigo. Porque, querendo ou não, agora eu sou uma figura pública. Eu queria muito agradecer aos Desimpedidos por estar me dando essa oportunidade. Porque há 6 meses atrás... Eu tinha sido mandado embora do meu trampo. E graças aos Desimpedidos, tudo foi acontecendo. Eu queria agradecer a todo mundo dos Desimpedidos por tudo isso. Parabéns, Gu, parabéns. Merecido, merecido, merecido. Cadê a galera? Cadê a festa? Eu quero a festa. Tô aqui com o nome. O cara defendeu 2 pênaltis. 2. Graças a Deus, deu tudo certo. Os planos de Deus são maiores que os nossos. Sempre, sempre. Deus tem um propósito na vida da gente, sempre. Get Welve. É o cara, Get Welve. Vamos ver com quem que a Marília tá. Vamos ver com quem que a Marília tá. Marília, vai contigo. Bora lá, Bianquinha. Tô aqui, olha, do lado do time do Vitor Lô. Agora eles estão fazendo uma rodinha. Vamos ver se a gente consegue ouvir alguma coisa. E aí eu falo, não, eu também tinha... Você me fala de novo. Sumiu o job. Tava sumindo o job todo, não tava? E Charles, você vai falar aqui. Seu pinho a receita. Olha, eu que sou perito em leitura. Dos meus sonhos maiores, eu estaria pensando que eu estivesse aqui com vocês. Vocês são mestres demais. Eu acompanho não todo mundo, mas quase todos nas redes sociais. Vocês são merecedores de todo o sucesso que vocês têm. Então, para mim, estar aqui. Do mesmo jeito que talvez é privilégio para vocês estar jogando comigo, para mim estar aqui compartilhando esse momento com vocês é sensacional. Quero agradecer muito a todos mesmo, o Vitor, né, Fredão, meu parceiro, e também pedir desculpa, né, porque né, a gente... Não, acontece. Correu para caramba. Futebol assim mesmo. Infelizmente no pênalti eu não consegui, mas eu quero dizer que vocês são foda. Eu quero dizer, desculpa, o microfone está aqui. Não abaixa a cabeça. Muito bem, tá aí a equipe do Vitor Lô conversando ali, Richardson conversando com os jogadores. Juninho é campeão do Super Clássico 2021, tetracampeonato de Juninho Manela, dessa vez aqui no Allianz Parque. Juninho, que deixou o Lucaneta na cara do gol, o Lu empurrou, fez 1-0 no final da partida. Fred Desimpedidos de um chute no meio da rua. Empata a partida levada para os pênaltis. E aí, meu querido, os deuses do futebol. Matheus Gomes fez uma partida impecável. Acabou perdendo o último pênalti. E aí o Gu Coutinho, como ele disse aí, muito feliz, muito emocionado, conseguiu converter a cobrança e fez com que Juninho Manela continuasse detentor do título do Superclássico Desimpedidos. 4 vezes Juninho, 2018, 2019, 2020 e 2021. Meu Deus do céu, hein, Júlio Cossielo? Um grande jogo, né? Vamos dizer que no início deixou um pouco a desejar, mas mesmo assim, do segundo tempo para frente, a gente conseguiu ver uma grande partida com muita emoção e com
com os lances muito marcantes, né? Caneta do Lu, um pênalti perdido, horrível pelo Juninho, as defesas do Gitwelve, inclusive a do Vila Isabel. Um abraço para todo mundo do Vila Isabel. Nossa quebrada, amo vocês demais. Um grande jogo, parabéns aí pelo título, Juninho, grande campeão do Superclássico. Muito bem, o Birajara Iglesias, a gente vê aí, ó, a selfie dos jogadores, Juninho, tetracampeão do Superclássico. Pois é, Chico, muito merecido também, né? Afinal de contas, o time do Juninho sempre procurou... Ó, estão chamando aí, Chico. Muito bem, vamos lá então com a Marília. Marília Galvão, vai daí, Marilinha. Tô aqui com o Matheus Gonzi, Chico, do time do Vitor Lô, que representou demais, né? Foi ali até o final, golzinho, no finalzinho da partida. Você acabou perdendo o último pênalti. Qual o sentimento que fica agora, Gonzi? Ó, eu tava preparando já esse discurso, independente da vitória ou da derrota, que eu tô feliz demais, galera. Juro, por incrível que pareça, você deve ter falado, ah, ele tá assim, tá mentindo. Por tudo que vem acontecendo na minha vida, minha família, minha saúde... Meu filho que acabou de nascer agora, uma bênção. Tipo, os vídeos que eu tô gravando pro meu canal, a gente se encontrou. Os vídeos que eu amo fazer. Então, galera, pode parecer tipo assim, pô, o Gonzo vai estar arrasado. Não, juro por Deus que eu tô feliz pra caramba. A alegria do time, eu queria muito fazer a alegria do meu time. Mas, infelizmente, acontece no futebol, assim, ninguém queria bater do meu time. Eu tava morto, não queria bater, mas eu falei, não tem ninguém, eu vou bater. Assumi a responsabilidade, errei, acontece. Mas, muito feliz, eu queria agradecer de coração aos Desimpedidos, porque isso aqui é um sonho que vocês realizaram pra mim. De coração. Então, estou muito feliz por poder estar jogando no Allianz, que é um estádio pô, que eu assistia da televisão. Então, a oportunidade para poucos estar aqui, o que a gente está vivenciando. Então, só tenho a agradecer, galera, de verdade, a todo mundo que está assistindo, a quem me acompanha, a quem acompanha meu canal, todo mundo, a Deus, aos Desimpedidos. Só agradecer, eu estou muito feliz, galera, de verdade. Obrigado, Mar. Tá certo, valeu demais. O time de vocês representou muito. Brigadão, Gonzi. Chico, vai daí. Muito bem. Tá aí Matheus Gonzi, hein? Matheus Gonzi, vamos de Bianca. Bom, tô aqui com elas que comandaram a arbitragem hoje. E eu queria falar com ela, que é muito conhecida pelo público. Ela que já apitou Copa do Mundo, já apitou um monte. Mas aqui, o Super Clássico. Você acha que surpreendeu? É mais difícil que a Copa do Mundo? Como é que. O que você tem pra falar pra galera? Futebol é futebol, é sangue nos olhos, né? Não, mas muito linda a festa, só queria parabenizar a todos, entendeu? Principalmente a organização aqui desse lindo evento, os Desimpedidos, entendeu? E sucesso para vocês e parabéns por esse grande evento aí. Para mim foi uma honra estar aqui participando com vocês. E o seguinte, a honra foi toda nossa, a gente que agradece. Seguinte, agora aqui ó, para vocês duas. Vocês escutaram muita reclamação ali da galera da lateral? Choraram muito esses caras? Não, isso aí é normal, faz parte do jogo. Mas legal ver o pessoal jogando futebol com alegria, um pouco diferente do que a gente está acostumado no profissional, mas o importante foi o espetáculo. E do seu lado, choraram não? Vai passar um pano para eles também? Não, não, não. Eles jogaram bola ali, fizeram o papel deles direitinho, abrilhantaram aí o espetáculo para vocês. Show, muito obrigada, tá, gente? Vai daí da cabine. Muito obrigada, bem, gente. Bianca, muito bem. E agora sim, vamos então para a entrega do troféu. Vamos para a entrega do troféu. Juninho Manella, tetracampeão do Super Clássico Desimpedidos 2021. Você vê aí o Juninho comemorando ao lado dos seus companheiros. Vamos que vamos, então. O time de Júnior Manella, o Diabo Loiro, consegue nos pênaltis pela quarta vez o título do Super Clássico Desimpedidos. Entrega aí, ó, da mão de Vitor Lô, né? Rivais, sim. Inimigos, jamais. Inimigos, jamais. Ele entrega ali o troféu. E agora sim, pode erguer Juninho Manella. Erga o troféu. O senhor Super Clássico se mantém aqui no Desimpedidos. Juninho Manella, o Diabo Loiro de Londrina. É um, dois, três, quatro vezes campeão do Super Clássico Desimpedidos. Juninho, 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 Juninho Manella. Deu a honra pro Glauco, hein? Meu Deus do céu! A equipe de Juninho, tá aí o Gui, tá aí o Adriano, agradecer, parabenizar aí o Juninho pelo quarto título e agradecer, Júlio Cossielo, muito obrigado pela transmissão. Muito obrigado, Chico, obrigado a todo mundo que acompanhou a live até aqui, espero que tenham se divertido. Parabéns, time Juninho, parabéns você por essa transmissão, essa narração incrível. Sou seu fã e é um prazer estar aqui do seu lado. Muito bem, Julião, volte sempre, muito obrigado. Igor Underground, obrigado pela sua participação. Muito obrigado, fiz uma breve participação e tô triste. Muito bem. Bira, valeu, mano.
Valeu, Chico, mais um super clássico aí, chegando ao final, Juninho tetracampeão merecido, tamo junto e até a próxima. Muito bem, Birão, parabenizar Juninho Manelo, obrigado a todos vocês que nos assistiram, mas não deu, não dá, Juninho, senhor super clássico, 4 vezes campeão, ano que vem tem mais, pessoal, mega beijo e tamo junto, valeu demais.